Se vocês estão ouvindo, digitem um.
sensatez. Mas vou tentar outra vez, porque não é sobre vencer, é sobre completar a grande jornada do herói e resistir. Sem parar, sem demorar. Alô, alô, estamos começando mais uma stream, sejam todos bem-vindos e bem-vindas, é um prazer e um privilégio estar com vocês em mais um dia de stream, 273 dias de Staminaton. Faltam menos de 100 dias para completarmos um ano. Ou eu tô maluco? Falta menos de 100 dias. Incrível, cara. Quase um ano de Staminaton ao vivo todos os dias. Cardoso, valeu pelo Prime. Sexy Muffin, obrigado pelo apoio. Galera firme aí. Danjo Latam conosco. VHX Vitor, Celi Siqueira, Yurko, Carcaju, Alexandre, Isaac, Pericles, Nath, Tutuzera, Matt Gables, Bureizo, Bulba, Pericles Sávio, acho que já falei Pericles, Nick, Ecart, Lucas Gomes Arte, Zapdos, Sávio Gomes, Ninja Tunado, Castrim, galera, Chibisco, galera muito boa, Chibisco aí com a gente, galera boa, sejam todos bem-vindos aí, bem-vindos e bem-vindos, estamos começando mais um programa aí, cara, e hoje temos aí na nossa queridíssima direita, nada mais, nada menos do que jogando portáteis, que a gente não tem há muito tempo, né, mais de 7 mil jogos serão aleatoriamente decididos pelo meu sorteador. Todos os jogos de Game Boy Advance, todos os jogos de Nintendo DS, todos os jogos de Game Boy Color, todos de Game Gear, todos de Game Boy Clássico, todos de Atari Lynx, todos de WonderSwan, tudo de tudo. Só não tem PSP, PS Vita, porque afinal de contas o HD já está chorando bastante, né? Se eu for botar aqui um PSP, vai dar um problemão, né? Porque o HD já tá chorando. Bom, mas aí tem todas as capinhas, né? E o sorteador vai girando até cair um jogo, né? E a gente experimenta, vai pra outro. Se for um jogo bom, a gente... guarda e zera aqui na roleta, né? A roleta que escolhe as atrações. Nessa roleta temos também os jogos dos apoiadores, Batman, KZ, Arca do Nepotismo, que é o I6, Desafio Maluco. E essa Staminaton, essa maratona, está às beiras dos 9 meses, graças ao apoio de vocês, né? Porque cada apoio de vocês aumenta esse relógio aqui, e enquanto tiver esse relógio, estamos ao vivo todos os dias. Portanto, muito, muito, muito obrigado. Arca do Nepotismo é o I6, mas eu não sei falar o danado do nome. É Ark of Napkin, sei lá, cara. É um nome mó bizarro. Aí a gente chama a brasileirada mesmo de Arca do Nepotismo, né? É um jogo muito bom, no entanto. Muito bom mesmo. Reencontrei o cara que eu emprestei o Street Fighter de PS3 e ele disse que vendeu meu jogo, fiz ele pagar. Seu dia chegará também. Caraca, cara. Reencontrou. Olha só, o cara pegou o jogo emprestado e vendeu. É por isso, cara, que é difícil emprestar, né?
É por isso, esse é o problema, esse é o problemão, cara. A vida tem dessas mesmo. Ô, Ricardo, Ricardo Guasti, fala com o Gol 2 meses de muitos. Você é um querido. Do YouTube pra cá. Valeu, Ricardo, muito obrigado. Obrigado a todo mundo que já assistiu o vídeo que saiu ontem, né? Obrigado, gente, valeu mesmo. Puxa vida. É o vídeo lá, pô, muitos comentários, galera assistindo mesmo. Pô, que alegria. Muito bom, muito bom. Pô, agradeço, galera aí. Pô. Segunda e quinta sai vídeo, né? Então, ontem saiu aí o videozinho. Pô, pessoal assistindo pra caramba. Obrigado, obrigado mesmo. E a nossa agenda da semana é a seguinte, ó. Amanhã estaremos ao vivo de noite, domingo maratona. É, meu amigo. Domingo eu conecto de tarde, em algum momento da tarde, e nós vamos até de noite. Sabe como é o esquema, né? Segunda, tarde, ao vivo de tarde, com vídeo do YouTube na sequência. Na segunda-feira provavelmente vai ser um dia bem enrolado pra mim. Eu devo conectar até mais pro fim da tarde. Segunda vai ser enrolado. Segunda vai ser um dia complicado. E terça-feira a gente tá ao vivo de noite, todos os dias. Esse evento só acaba quando esse timer chegar em zero, né? Ou me der a louca, eu falar, galera, vou ter que acabar. Aí a gente aí não entra mais, né? Se um dia eu falo assim, galera, que a coisa de três anos atrás, a Staminaton 3, ela teria continuado existindo, né? A terceira Staminaton não teria acabado, mas eu que terminei ela. Falei, galera, vou ter que terminar, o tempo que sobrar eu vou mandar brasa, vou jogar, mas qualquer apoio que entrar não soma mais tempo, né? E aí terminou a Staminaton 3. Essa já passou todas as metas, inclusive o tempo da Staminaton 3, né? Mas é o único jeito. Ou chega em zero, ou eu, por força das circunstâncias, em 20 aconteceu algo muito curioso, né? Coisa muito triste, chata, né? Situações assim, eu tenho que tomar uma decisão e às vezes, né? Mas vamos torcer para que nada do tipo ocorra. Pelvis, que mandou aqui um Prime, é um exemplo da turma que mantém esse evento vivo. Então, muito obrigado. Tamo aí, ó. Um sub para moralizar. Muito obrigado, Pelvis. Tá com a gente há muito tempo, né? Sauleta Games, Kogu, tenho duas músicas que lembram um jogo. Quero ver se você consegue reconhecer a batida da música. A primeira se chama For the Win, o The Win, no caso, Another Dimension. E a outra é Lunis, I Got Five on It. Cara, eu não reconheci de nome, mas no palpite me veio Bust a Move na cabeça, cara. Mas não deve ser. Mas me veio de cabeça. É o palpite. Será que é? É de onde será? O Urahara conhece. Será de onde é? Fiquei curioso agora. Me conta. Ah, eu preciso escutar. Ah, tá. Eu preciso escutar. Tá bom. Eu não posso ouvir com vocês, porque tem copyright? Tem copyright. Tem copyright. Tá, eu vou ouvir eu então aqui. Pera aí. Vou ouvir eu, vocês não vão ouvir. É, vou cortar o áudio pra vocês. Deixa eu ver. Não reconheci o jogo. De qual jogo é? Não reconheci. Da Lunis. Vou ouvir a outra agora. Another Dimension. Essa Folha de Vinho é boa mesmo. Mas não, eu gostei dessa. Mas de onde será? Pô, é boa essa, hein? Essa Folha de Vinho. Pô, essa daqui não tem copyright, essa Folha de Vinho. Essa aí, eu vou deixar rolando. Essa não tem copyright.
Essa dá pra ouvir. Ah, do Goof Troop. Nossa. Do... Pô, tem uma pegada meio Tevin Campbell mesmo. Né? Ele canta aquela Eye to Eye, que é o tema do filme lá do Pateta e Max. E aí pega a Flá, tudo bom? Baiuca 7 mandou um Prime aí pra gente. Tamo junto. Valeu, Baiuca. Aí é boa, ó. Me lembra quando bate a, quando tem a batida nos 80, me lembra Stockman, Ike, Ken, Waterman. E aí, Dan Sbago, muito obrigado pelo Prime. Boa. Boa. Muito boa. Caraca, me lembrou pra caramba. Agora que tu falou, cara, me lembrou pra caramba o Tevin Campbell. Eu gosto de Tevin Campbell. Essa música aí é... Vou largar o link aí, ó, pra vocês. Depois eu vou pegar ela pra mim. Gostei da música. Boa mesmo. Cugu, você já jogou o Driver San Francisco? Matt perguntou. Ainda não, cara. O Driver mais novo que eu joguei, acho que foi o de Game Boy Color, que parecia a corrida de formiga. A Henrique Rodrigues zerou o Chrono Trigger e ganhou um sub de presente de um apoiador anônimo aí, ó. Aproveite. Valeu pela moral, tamo junto. E aí, chat, boa noite. Já parou pra pensar sobre como sentiria no eventual fim dessa edição do Staminaton? Imagino que após meses de streams diárias, isso já tenha se tornado parte importante do seu dia. É, Ogro, vai ser estranho, cara. Eu completamente me adaptei à Staminaton, né? Não é fácil, porque eu gerencio, vocês sabem, né? Dois YouTubes, né? O outro é o canal de VODs. Lives de Cogumelano, que ficam as lives salvas. Instagram, quero voltar com o TikTok. Quero ver se eu consigo fazer alguns upgrades no YouTube, né? Que é uma coisa que eu tô trabalhando já há algum tempo. E faço stream todos os dias, né? Então, realmente, não é fácil. Eu sinto que se a Staminaton acaba, parece que eu não sei o que eu vou fazer com o tempo. Eu acho que eu vou ficar perdido assim por um tempo. Eu sou daquelas pessoas que sempre que tem férias, por exemplo, eu ficava meio assim, caramba, o que eu vou fazer agora, né? Eu ficava meio perdido. Ali na primeira semana de férias, eu ficava tipo, caramba, cara, meio perdido assim, né? É uma coisa doida, cara. É uma coisa doida isso. Doida mesmo. Agradeço muito o geral aí trazendo a Staminaton até agora. Estamos com 127 horas, né? Eu acho que eu consegui encontrar a fórmula para manter a Staminaton. Porque, assim... eu não gosto... Ou eu tô fazendo live com energia lá em cima ou eu não tô, sabe? Eu gosto de estar aqui na nossa conversa e oferecer o melhor para vocês. E o que acontece? Essa questão da fórmula é um jogo mental, sabe? Eu acho que eu encontrei um jeito de fazer a Staminaton funcionar. Eu lembro quando eu fiz a Staminaton 1, a primeira ela durou 3 dias. Quando eu comecei a Staminaton 2, eu imaginava que duraria no máximo, assim, no sonho mais distante, uma semana. Só que ela durou 3 meses. Ela durou 3 meses. 3 meses. E nesses 3 meses, era uma só de PlayStation 1 e PSP, né? Foi uma doideira, assim. Aí eu resolvi fazer a terceira Staminaton. Aí eu já imaginava, beleza, durou 3 meses. Ela durou o dobro. A 3 durou 6 meses. Ela começou em meados de 19, foi até janeiro de 20. Em 20 as coisas começaram a ficar esquisitas e eu encerrei ela. Quando eu encerrei ela... por todo aquele ano eu desmonetizei o canal, só tinha sub, não tinha mais nada, basicamente, né? Até tinha um padrinho na época, que era uma alternativa ao Apoia-se, mas nunca teve muito engajamento das pessoas, né, no padrinho.
Então, eu não quis desabilitar em respeito às pessoas que mantinham lá, mas era muito limitado. A plataforma era muito limitada. E aí eu lembro que na segunda Staminaton, cara, eu adoeci, né? Eu fiquei com a garganta meio zoada na Staminaton 2, isso foi em 2018. Aí eu lembro que eu fiz umas lives jogando Harvest Moon sem microfone, mas jogando aqui com a galera e comentando no chat. A Staminaton 3, eu fui fazendo e eu imaginava que ia terminar relativamente rápido, foi super longa. Ela foi interrompida por forças das circunstâncias, né? Mas, foi uma coisa muito doida. Foi um desafio brabo, cara. Eu lembro que eu emagreci muito, porque eu não conseguia manter uma rotina própria de alimentação. Veja, eu estou acima do peso, porque eu... Quando eu saí da vida de academia, eu dediquei toda a minha força vital ao cogumelando. Isso no começo da década passada, lá para 2014, 2013, 14, por aí, né? Tanto que a galera que assiste há muito tempo lembra, né? Dos tempos maromba, assim. Só que aí, emagrecer numa situação dessa não é bom, sabe? Emagrecer tem que ser com saúde. Emagrecer, você tem que emagrecer com exercício, com uma boa dieta. E eu não tive isso. Durante a Staminaton 3, foi um tempo que, com ajuda muito importante do conselho, eu criei jogos únicos, coisas que não existiam na internet, tampouco na Twitch, como o Coguer, né? Que era um jogo de tabuleiro junto com a audiência, e dali nasceu o Desafio Maluco. O Desafio Maluco nasceu daquele momento. Daquele momento. Só que quem fazia o Desafio Maluco eram os participantes, que eram os apoiadores do canal. Tinha também a Mr. Race, era uma corrida com jogos aleatórios e tal, e tinha uma Copa, era no final do ano, e vários eventos legais assim. Não eram necessariamente eventos que traziam público, sabe? Eles não traziam público, mas eles... era uma forma de recompensar o apoio de todo mundo e numa certa medida, não, apesar da rivalidade ter criado desavenças, no espectro geral foi tudo muito positivo, né? Laços se fortaleceram, foi um período muito divertido, né? Aí ali eu comecei a aplicar algumas transformações no canal que se provaram muito positivas, né? Foi quando o canal cresceu bastante, né? O canal aqui da Twitch. E 20 eu planejava começar o YouTube, né? O YouTube, o atual canal do YouTube, ele era um sonho que nasceu em 2015. Você vai ver a data do canal, ele começou em 2015. Alguns anos depois de eu ter encerrado o meu canal anterior, né? Porque eu tava desde 2009 no YouTube, com videogame também. Bom, quando eu comecei a planejar essa Staminaton, eu fiz tudo diferente. Eu pensei, pode ser que essa Staminaton seja infinita. Não me importa se ela dura uma semana. Eu vou me preparar. Então foram 6 meses de preparação prévia ao início dela, né? Lá para outubro, novembro de 2021 que eu comecei a preparar a Staminaton. Mas nessa equação não existia o YouTube ter crescido. Foi em março, eu lancei um vídeo lá e aquele vídeo estourou no YouTube. Aí, naquele momento, o canal do YouTube começou a pegar uma atração. E a sorte é que eu tinha planejado a Staminaton muito bem, com 6 meses de antecedência, né? Usando de muita ajuda fundamental, porque senão não seria possível. Eu não fiz isso sozinho mesmo, né? Montar isso tudo não... Jamais eu conseguiria fazer isso sozinho, provavelmente. Levaria muito, muito, muito mais tempo. Então, quando o YouTube começou a crescer e eu migrei de um vídeo por semana para 2, eu já tinha 6 meses de preparação da Staminaton, então eu não fui pego com calças curtas. E consegui levar o YouTube e as lives diárias, né?
E aí o que acontece? Qual foi a ideia que eu tive para manter a energia no alto, a animação, a empolgação desse evento? Ô Juan, Juanimation, valeu pelo carinho, cara. Obrigado por sua presença, valeu demais. Eu comecei a pensar que assim, eu fiquei 10 anos só fazendo live. 10 anos. Eu estou 10 anos, vai para 11 anos só fazendo stream. O crescimento que graças a Deus o YouTube teve em 6 meses é 2 vezes maior do que eu levei 10 anos para conseguir na Twitch, tá? Mas a Twitch, ela é o lugar que me transformou e que me ensinou muito. Jamais eu conseguiria ter um YouTube que me agrada se não fosse a Twitch, se não fosse o ao vivo todos os dias. Foi uma verdadeira escola, e é ainda. Porque na internet não, nada fica parado, tudo muda e a gente sempre aprende. O que eu pensei então, assim, ó, a fórmula? Antes, eu fazia uma constância de lives. Nas estaminatons anteriores, eu tinha a hora específica para começar e eu fazia uma quantidade de horas todos os dias. Então, era sempre às 19 horas. Sempre às 19 horas. E aquilo me complicou muito a vida, porque às vezes, como é de domingo a domingo, tem coisas que você às vezes precisa fazer de noite, tem um mercado que você precisa fazer que demora. E aí eu ficava numa pressão enorme de ter que começar às 19 horas o evento. Então, às vezes eu pulava refeições, eu não conseguia ir no mercado, e aí eu comia praticamente nada. E aí isso tem a ver com o lance de eu ter, tipo, emagrecido de uma maneira não saudável, sacou? Nesse processo. Vocês nunca perceberam isso, porque, pô, vocês não têm nada com isso. Ô, Juanimation, valeu pelo Prime, cara. Muito, muito, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Aí, Vinícius Chagas, valeu pelos beats, cara. Vou ler sua mensagem em instantes. Muito obrigado. O Alex também, mesmo assim, não começava na hora. Pois é, eu começava 10, 20, às vezes 30 minutos atrasado, o pessoal chiava, né? E isso não era uma parada que me fazia bem, sendo sincero, sabe? Porque às vezes eu ficava meio chateado. Falei, pô, eu passei o inferno pra chegar aqui. Eu conecto 25 minutos, 30 minutos depois, às vezes 40 minutos depois, e o pessoal tipo, faz mó caso disso. Mas só Deus sabe o que eu enfrentei pra conseguir ligar. Só que vocês têm o direito de vocês de reclamarem disso. E eu preciso estabelecer bases na minha vida. Então, daí nasceu esse lance da gente ter essa agenda, que algumas lives são de tarde e outras são de noite, sem horário. Sem horário. Sem horário. Porque quando você trabalha de domingo a domingo, é domingo a domingo. Você não tem folga, né? Eu não queria que esse estresse maculasse o meu conteúdo, sabe? Eu não quero perder o sorriso no rosto para trabalhar nisso e não quero, sei lá, estrepar a minha saúde inteira e não conseguir produzir aqui, trazer conteúdo para vocês. Aí eu tomei essa decisão de não ter horário, mas ter faixas de horários. Às vezes, porque acontece, tinha uma galera da tarde que nunca conseguia assistir e uma galera da noite que só conseguia ver de noite. Assim, essa decisão ela abrangiu muitos públicos no canal e, portanto, o canal teve um crescimento com isso, né? E aí, acho que a parada mais importante é que, assim, algumas fases eu faço lives muito longas. Então, de outubro até o fim de dezembro, eu fiz lives, assim, de 5, 6, 8, às vezes 10 horas por dia. E aí eu foco nisso. Aí eu diminuo um pouco a carga horária na Staminaton e aumento no YouTube. Aí eu produzo pra caramba no YouTube, produzo pra caramba pro Instagram, pras outras redes. Quando lá chega num patamar estável, eu deixo rodando sob controle e jogo a carga horária pra live. Aí a live aumenta, aí tem um período de lives grandes, enormes, assim, rolando. Aí quando eu vejo que o YouTube tá chegando, a produção tá chegando num momento que eu preciso botar mais uma atenção, aí eu diminuo um pouco a frequência aqui e vou no YouTube, né? O que que isso significa? Como aqui a live é ao vivo, ela é ao vivo, mas o YouTube, eu gosto de preparar as coisas com muita antecedência. Então, eu passei por um momento muito difícil durante o Staminaton.
eu adotei uma gata, né, em uma situação de rua, e ela tinha felve. Isso foi no começo de 21, e em 22 a doença pegou ela. E aí foi um período de tratamento intenso, fazendo de tudo para salvar ela. De agosto até outubro. Isso tudo se deu muito perto até do aniversário de 10 anos de lives e tal. E se não fosse isso, eu não sei se eu teria continuado a Staminaton. Graças a essa estratégia e ao profissionalismo absurdo da nossa editora, que conseguiu entregar os vídeos a tempo, sim, porque eu tava mandando tudo enrolado, tudo atrasado. Graças a essa união de esforços, eu consegui manter o YouTube e fazendo as lives, e ninguém percebeu, né? Tinha live até que, cara, eu tava correndo atrás de transfusão no meio da live, assim, ninguém percebeu, eu fiquei feliz com isso. E foi essa organização que tornou possível carregar esse mundo nas costas. Mas, novamente, não carreguei sozinho, porque vocês apoiaram muito, estiveram presentes, nossa editora também. Pô, é alguém que você pode confiar, sabe? Não, tá tranquilo, o vídeo vai chegar. O vídeo vai chegar. Mesmo eu mandando a parada atrasada, mesmo eu, às vezes, eu não conseguia gravar, gravava em cima da hora. Porque eu não gosto de fazer os vídeos com muita antecedência. Tipo, vídeo, eu tô fazendo, o vídeo tá lá pra outubro e eu tô aqui. Eu não gosto de trabalhar desse jeito, porque eu acho que eu perco o contato com vocês. Eu perco a presença, sabe? Eu não gosto de gravar muito pra frente. Eu sinto que fica dissonante. Então, eu gosto que vocês sintam que é um pão fresco, que não é uma parada de fundo de armário, sabe? Eu tenho muito essa preocupação de vocês sentirem uma vibração ao assistir o vídeo. Assim como agora. Eu estou aqui, minha mente está com vocês, a nossa mente está interligada. E a mesma coisa com o YouTube. Então essa estratégia foi fundamental para manter a Staminaton viva. Essa é o que eu diria que foi a fórmula que tornou possível fazer o evento e manter ele, né? Então, por exemplo, a gente agora está numa fase que as lives têm ali 2-3 horas, que é bastante coisa, é bastante tempo de live, né? Pô, às vezes você vê uma live no YouTube de 1 hora e é enorme. São lives grandes, mas é porque tem períodos de meses, assim, que a gente faz lives super extensas. Então esse puxa-empurra é o que mantém funcionando, porque é o que acontece. Nesses momentos agora, mais assim, eu consigo fazer alguns vídeos que eu preciso sentar e pensar. Muito, ou às vezes fazer uma pesquisa muito profunda, sabe? E tem coisas que são factuais, você precisa ler, e eu não gosto de... Eu gosto de ir na fonte original, eu gosto de pegar o livro, às vezes, em japonês e ler. Eu gosto de pegar o livro em japonês e ler, às vezes. Vou de tradutor, pergunto às pessoas que falam japonês. Ou uma pesquisa de jogar alguma coisa em específico. Então, eu consigo botar essa carga horária e fazer. Porque eu não gosto de fazer nada correndo. Assim, eu corri a minha vida inteira. Eu corri muito. E agora eu não quero correr. Eu quero conseguir fazer as paradas com toda a atenção, sabe? Sem o coração tá na boca. E eu acho que isso foi uma coisa fundamental para melhorar a qualidade geral, né, do conteúdo. Mas ainda há muito para melhorar. Há muitos objetivos ainda. O pessoal é muito carinhoso, elogia o trabalho. Mas para mim sempre pode melhorar. Sempre pode melhorar, né? Tudo que eu peço aos céus é que eu tenha, não tenha situações como a de agosto a outubro, né? Que eu consiga levar aí nesse equilíbrio tudo, né? Porque a vida é a vida, né, cara? A vida, ela tem surpresas, mas a gente tá aqui, mesmo que seja aos trancos e barrancos, ao vivo, né? Todos os dias. Porque compromisso, eu imagino, eu espero que vocês saibam que eu tenho com vocês, né? Já até arrisquei a vida pra conectar live, né? Pô, aquela situação que eu pulei o fio de alta tensão e tal, pra conseguir fazer a live,
né? Porque eu sou muito chato com isso. Compromisso é compromisso. E tem que fazer com alegria, tem que fazer... porque é só assim que eu consigo trabalhar, né? Com alegria, com... Porque senão fica uma parada, né? Tantas pessoas aí que estão assistindo a gente estão em situações tão variadas, né? A gente tem que levar para todo mundo o melhor que a gente tem, né? Vinícius Chagas mandou beats e comenta: boa noite, Cogu, satisfação passar esse final de sexta com você. Parei com a bebedeira de sexta após trampo, só água agora. Vinícius Chagas. Não, tá, mas não é por causa de algo de saúde não, né, cara? Você tá bem, né? Foi uma escolha sua, né? Lelo, muito obrigado também pelo resub, cara. Valeu demais. Deixa eu ver o que o pessoal tá comentando aqui também, pra repercutir. O que será que deixa o Kogu mais chutado? Isso ou falar do Divini? Ah, que pecado. O Divini está nos jogos dos apoiadores, hein? Pode ser que caia hoje. Estaminaton não dá pra ter agenda, não. Nas streams normais que dá pra fazer, inclusive com tema do dia ou jogo. Isso, Cleiton, exato. A live normal eu tenho horário, porque eu não faço todos os dias na semana. Então é a mesma lógica, só que na semana, né? Por exemplo, hoje eu vou trabalhar muito aqui na coisa do YouTube, amanhã eu trabalho no Instagram, TikTok, daí na outra eu faço gravações, aí nessa eu faço stream, né? Eu vou organizando tudo. Ricardo Guaste, sinceramente não conseguiria. Já acho minha rotina pesada, principalmente por causa do trampo. Imagina como deve ser a sua. Qual o mínimo de tempo que você fica online? Online, de live, 2 horas. 2 horas é o mínimo mesmo. É raríssimo ir abaixo de 2 horas. É muito raro. Acho que só tiveram 2 lives que foram abaixo de 2 horas. Mas o mínimo costuma ser 2 horas. Só que antes dessas 2 horas tem 1 hora, né? Porque eu tomo banho antes, né, e tal, me visto, aí começo a live, aí quando a live termina, aí eu tenho mais ou menos 30 minutos, às vezes 1 hora de trabalho posterior, né, que daí eu organizo tudo pra otimizar o trabalho. Então, ao todo, né, tem essa parte extra stream que ninguém vê, né, dos bastidores. Davi Coleman, qual o seu canal favorito de games, Kogu? Te admiro. É uma pergunta muito difícil de responder, Davi, porque... Primeiro, depende da fase que você tá. Às vezes eu tô numa fase de consumir conteúdo de videogame, às vezes eu tô numa fase de conteúdo de não consumir nada de videogame. Por exemplo, quando eu tô fazendo uma pesquisa sobre algum jogo, eu prefiro não assistir coisas assim do mesmo tema. Por exemplo, eu vou fazer um vídeo de Final Fantasy. Eu não vou ver vídeo de Final Fantasy, porque eu não quero absorver nada dali. Eu quero ter certeza que as minhas opiniões são próprias, né? Eu não quero nenhum viés. E aí tem momentos que eu gosto mais de coisas... sei lá, ufologia. Vou pegar um tema aqui que eu gosto. Às vezes eu tô numa fase de ufologia, às vezes eu não tô. Então é difícil estabelecer... O que eu posso dizer é que há uma miríade de canais que são fundamentais aí para dar uma relaxada no fim do dia, né? E, obviamente, tenho muitos amigos que têm canal, assim, e eu não consigo mesmo dizer qual é o melhor ou favorito, porque realmente é tudo uma coisa sobre momentos, né? Momentos. Tem momentos que você gosta de uma parada, às vezes, mais narrativa. Às vezes você gosta de algo mais factual. Às vezes você só quer ver um gameplay. Muda muito. Então, eu nunca consegui. Urahara percebeu que eu tava zicado, né, Urahara? Pô, obrigado pelo carinho. E aí, a Venezera. Beleza, beleza? Valeu pelo carinho. Muito bom ver o Kogu falando, mas eu só fico olhando pro cabelo dele mexendo com o poder do Faiete, o cabelinho aqui, né? Ó, o ventilador tá torando aqui, ó. Jogando aqui um tufão. E aí, Yumi? Tudo bom, Yumi? Beleza? Boa noite, Pedro Lemos. Tava jogando Majuou, com tradução mais cedo. Joguinho bem bacana, ainda não zerei. Tega? Pois é, ele tem 2 finais até, né, cara? Isso é interessantão, né? Nem sei se você queria saber disso, já saí falando, né? Mas ele tem lá 2 finais, né? Um é até difícil de você descobrir o que você tem que fazer. É um jogo bem completinho. Não, só conversando mesmo, Switch. Tudo certo.
Eu acompanho o Kogu me afastar desde a live que ele fez um jogo que era tipo Double Dragon. Só que o personagem era daqueles topetudos de gangue. Ah, é... Caraca, como é que é o nome? Kagerou. Não, não é Kagerou, não, cara. É algo assim, é dividido o nome. É que você vai subindo numa torre. No final, eu lembro que sofremos muito porque tinha que entrar em uma sequência de portas certas e lutar contra uma galera. Ah, então esse daí é o... Renegade, provavelmente. Não, o Kageki. Isso, Kageki Switch. Né, esse não. Então deve ser o... Aí, Mugen do Juntão. Opa, salve. Primeira vez aí que te vejo. Realmente é em live, pois só acompanho pelo YouTube. Valeu, Mugen. Obrigado, cara. Valeu mesmo. Júlia, Kogu, sempre falam que você tem que fazer um jogo, mas eu acho que você tem que fazer um livro um dia também. São muitas histórias que merecem ser contadas e recontadas. Ah, mas será que alguém vai ter interesse em ler, Júlia? Será? Quem sabe? Um dia que eu me senti importante, se esse dia chegar, eu faço. É claro que eu sou importante para minha família, para vocês, disso eu não duvido, né? Mas interessante, importante o suficiente para colocar qualquer coisa num papel, aí quem sabe um dia eu me sinta assim, né? E consiga fazer, né? Mas certamente é muita coisa. Tem histórias absurdas, cara, assim, no canal, sabe? Caraca, histórias absurdas. Em 15 anos, muita coisa doida aconteceu, assim, que... As pessoas só acreditam porque tem prova, porque tem foto, porque tem vídeo, porque tem testemunho, mas umas paradas muito malucas, cara. Aí, Léo Fel, adoro suas expressões nos vídeos no YouTube, são geniais, hilárias. Valeu, Leal, obrigado, né? Pô, eu me sinto compreendido agora, cara. Pô, é isso, cara. Pois é, cara. A gente tem até umas palavras que só tem aqui no canal, né, cara? Né? É, o esbardeado, né? Conhece alguma de Junji Ito? Breno Benner perguntou. Junji Ito, eu li o mangá das pedras lá, Esse é o meu buraco, sabe? Aquele. Eu só li esse. Eu tenho que ler mais coisas. Meu Castlevania favorito, o Eye of Sorrow. Eye of Sorrow, sim. Opa, Gugu, tudo bem? Tudo bem, Sephiroth? Te conheci recentemente no YouTube, adorei seu canal. Agora vim pela primeira vez na live. Seja muito bem-vindo, cara. Valeu aí pela presença. É nóis. Kogus, tens outros hobbies além de jogos? Henrique Rodrigues. Tenho. Eu gosto de aprender idiomas, mas tô com alguns planos para breve. Eu gosto de aprender. Para viajar, Kogus? Não, porque viajar não faz parte de um hobby meu. Nunca foi uma parada muito interessante. Eu gosto de aprender porque eu gosto de aprender, né? Eu gosto de leitura, eu gosto de ler bastante coisa. Tô sempre lendo algo. Escrever, tô sempre escrevendo. Só que paradas mais pra mim, eu sempre faço um relatório dos jogos que eu zero. Eu sinto falta de escrever para o Cogumelando, né? Eu comecei escrevendo. Mas o que que eu tenho? Alguns hobbies estão meio parados, né? Que é fazer trilha, subir pedra. Essas coisas estão paradas há um bom tempo, desde o pandemônio, né? É por aí. Entre outros, mas... Acho que esses são alguns que já dá pra responder. Mas, Kogu, como você vai descobrir sobre o assunto se não pesquisar de outros canais? Até pra entender, Rafael pergunta. Bom, todos os canais, tirando a parte opinativa, todos os canais precisam tirar essa informação de algum lugar, né? E assim, com toda a humildade, com todo o respeito, o que eu vou dizer aqui é, tipo, na mais pura sinceridade. Para que ir ao santo se você pode ir a Deus? Ou seja, eu prefiro ir na fonte inicial. Eu prefiro ir no jogo, sabe? E quando é uma... E quando é um conteúdo opinativo, isso chama mais a minha atenção do que um factual. Sabe? Porque a opinião é uma coisa que me interessa muito. A opinião. Concordo ou discordo, isso pouco importa. Mas a opinião eu acho maneiro. Então, às vezes, eu vou na opinião. O lance factual, eu prefiro ir na fonte.
Então, como que você encontra a fonte? Você vai na Wikipédia, tem um artigo da Wikipédia, aí você vai nas referências. Aí você vai nas referências, aí você pega e lê. Algumas coisas não estão em inglês ou em português, aí eu tenho que traduzir do japonês ou outros idiomas. E eu já encontrei muitas coisas, às vezes, mal traduzidas, né? Eu lembro de um jogo, por exemplo, que estava no GameFAQ, era o... Como é que é o nome do jogo, cara? Era o... Alguma coisa Oasis. Eu já zerei esse jogo, esse RPG. E ele tava, e acho que tá lá até hoje, por mais que tenha falado com o pessoal do GameFAQ, até hoje ele tá lá catalogado como um jogo que faz parte da saga Beyond Oasis. Só que ele não faz parte. Ele não faz parte dessa saga. Da saga Beyond Oasis é só o Beyond Oasis 1 e o 2. O Story of Thor, em japonês. O 2 do Sega Saturn. Esse outro do Game Gear é um jogo à parte. Ele é baseado nos contos lá das Mil e Uma Noites. Então esses erros, às vezes, a gente acaba... esse erro mesmo eu já perpetuei. Acho que já falei numa live. Eu já perpetuei porque eu pensei que era. Aí numa dessas ocasiões... Defender of Oasis, esse mesmo, Clayton. Não tem nada a ver com Beyond Oasis, né? Mas no GameFAQ está como parte da franquia. Aí uma vez um cara me falou, esse jogo não tem nada a ver. Esse cara foi até um pouco ríspido, né? Acho que o pessoal é meio magoado no YouTube no geral, sabe? Acho que no YouTube às vezes as pessoas encontram criadores de conteúdo que falam de coisas que não entendem e as pessoas estão sempre com alerta vermelho. Então esse cara foi até ríspido, assim, falou, esse jogo não tem nada a ver, cara, tá maluco? Trabalho de merda e tal. Aí eu falei, não, pô, cara, interessante, não tem nada a ver mesmo, cara, olha só, maneiro. Respondi de forma cordial, claro, porque eu entendo essa raiva, sabe? Eu entendo essa raiva. Às vezes o cara acha que youtuber não sabe de nada e adquire uma suposta fama, ou às vezes a pessoa pensa assim, pô, esse cara tem um monte de coisa que eu gostaria de ter e o meu canal ninguém assiste, e aí as pessoas ficam irritadas. Eu entendo essa irritação, respeito, E até comentou isso, né? E aí eu fui correr atrás mesmo, e de fato, cara, não tem nenhuma relação. Tanto que eu zerei o jogo. Eu já tinha jogado ele até certa parte, mas não tinha zerado. Terminei de zerar ele e não tem nenhuma relação. Até hoje esse erro tá no GameFAQ. Então quando eu falo da pesquisa, eu prefiro ir na fonte. Ou jogar o jogo e ler tudo. Porque tem muita desinformação, às vezes, sobre Cadillac e Dinossauros, sabe? Cadillac e Dinossauros tem muita desinformação, muita... Assim, toda história que tem buracos, às vezes as pessoas preenchem com uma história. Então, Cadillac e Dinossauro, a lore de Street Fighter, de Mega Man, de King of Fighter, são coisas que têm muitas informações inverídicas, né? A Capcom, pelo menos, ajuda, porque ela tem vários livros que contam a história das coisas. Livros de arte, às vezes. Então tu consegue... Você consegue mergulhar lá e se informar, entendeu? Então é por isso. Deixa eu ver o que mais o pessoal tá comentando aqui. Daqui a pouco a direta vai cantar, hein? Hoje a gente tá com tempo, a gente vai até tarde. Kogu jogou Super Mario de Nintendo 64? A trilha sonora é muito emocionante. Adoro esse jogo, adoro. A trilha do final dos créditos... É muito nostálgica, cara. Muito nostálgica. Kogu, Mario World 2 ou Kirby Superstar? Pô, pergunta difícil. Mas eu vou ficar com Mario World 2. Eu vou ficar. Mas assim, por muito pouco. Kirby Superstar é muito bom. E o Dream Land 3 também. Depois de vencer o BBB Blank. Aí, Boninho chamando a gente porque... Pra se inscrever no BBB, eu sempre perco a data. Se não, me inscrevia. Deixa eu ver o que mais o pessoal tá falando. O Lucas Gomes Arte, valeu pelo carinho. Cara, é importante a gente fazer as coisas com o coração. Sim. Eu fico feliz que você veja isso no meu conteúdo, cara. Obrigado. Kogu, você tem religião? Não, não tenho nenhuma religião. Não, eu não. Isso não significa que eu não tenha fé e não significa que eu seja ateu. Não sou ateu. E
E certamente tenho muita fé, mas eu não tenho religião, né? A religião estruturada, né? Eu não tenho. Não sigo nenhum credo, assim, né? Só a minha consciência mesmo. Deixa eu ver o que mais o pessoal comenta aqui. É, a gente gobe na área. Tales of do Super Nintendo, o Fantasia? Cara, sim, eu acho que o Fantasia do Super Nintendo não vale a pena, Mugen. Se você quiser jogar uma versão melhor, vai na do PlayStation 1 com tradução de fã, tá? Vai nela, Mugen. Melhor. A do Super Nintendo tá bem datada mesmo. Volta do Game Quest, Raw Fighter? Não há previsão mesmo pra isso, cara, dificilmente, né? O programa em inglês. Eu até fiz um censo há alguns anos, se o pessoal tinha interesse em um Game Quest sobre japonês, aprendendo japonês na live, mas as pessoas não mostraram interesse, não, né? As respostas no censo foram abaixo da linha que eu preciso ter para começar a pensar no programa e no formato, né? Então provavelmente não vai ter. Quem dera tivesse composto músicas do canal, Dan, gostaria, mas ainda... Sabe, Dan, eu tenho umas músicas na cabeça, cara, instrumental, só que eu não sei tocar um instrumento, mas eu tenho na cabeça. Eu vou ter que aprender. Um dia eu espero poder aprender a tocar um sintetizador, sabe, um teclado. O que mais o pessoal tá comentando aqui? Daqui a pouco direita. Ih, Clastor, já aumentou o preço da Steam, cara? Mas pra tudo ou só pra algumas coisas? João Arturo leva. O Kogu é César Black? Pô, tudo acontece com César Black, né? As pessoas ainda não viram o que significa César Black. A gente tem que olhar com mais atenção. Tudo acontece com ele, cara. É um personagem inesperado. Bruna Veloz, Kogu, qual a sua opinião sobre pessoas que dão opinião sobre um jogo hateando ele, mesmo sem ter jogado, só porque é o jogo hateado do momento? Bruna, infelizmente a raiva, a crítica, o hate, hate no sentido da gíria, não do ódio, embora o ódio faça isso, que eu vou dizer, esse hatear um jogo, ele não chega a ser um ódio, né? É uma crítica infundada, a gente diria. Essas coisas vendem muito, dão muito certo, sabe? Então eu entendo porque as pessoas fazem isso, né? Eu acho que enquanto nós esperarmos qualquer produtor de conteúdo parar de criar coisas do tipo que disseminam, às vezes, uma crítica infundada, um jogo que nem jogou, eu acho que talvez seja mais proativo, produtivo, a gente passar a não consumir esse tipo de conteúdo, sabe? Essa é uma decisão que eu já fiz há muito tempo. Eu só consumo conteúdo que hateia algo quando eu já não gosto daquilo. Aí eu vou lá ver se a pessoa teve a mesma experiência que eu com um determinado assunto ou jogo que eu tive um desgosto, um dissabor, né? Mas, em linhas gerais, essa coisa sempre vende muito. Mas vende porque entre uma matéria de elogios e uma matéria de crítica, a humanidade sempre vai clicar na matéria da crítica. A única coisa preocupante disso é que, hoje em dia, já foi pior alguns anos atrás, poucos anos atrás, mas ainda eu ainda considero uma coisa bem forte. É que às vezes alguém tece uma crítica de uma pessoa e essas pessoas compram isso na hora. Na hora. Não conhece a pessoa, não sabe quem é, não sabe o que ela faz, mas lê aquele hate ou de um jogo, o que quer que seja, e acredita. E dissemina aquilo. E dissemina. Sabe? E às vezes essa pessoa que dissemina é a pessoa que tem um canal. Eu acho que as pessoas que não gostam disso deveriam cessar esse consumo de conteúdo disso, né? Se incomodam, mas essa é uma parada que sempre vende muito. Mas é na programação do humano.
Vamos ver o que mais temos aqui. Ah, Vinícius Chagas mandou bits aqui, ó. Kogu, estava tendo uma reflexão a respeito do Japão como produtor de games. Vi gente falando que o Japão deixou de ser bom, mas eu acredito que o Ocidente só superou os japoneses. Isso nos consoles, porque era lá que eles reinavam. Ainda acho que tem ótimas empresas japonesas produzindo ótimos jogos. From Software, de exemplo. Isso daria um vídeo, cara, pro YouTube falar isso, porque eu sempre, de certa forma, acho uma briga injusta. Quando você fala Ocidente, você tem a toda a escola europeia de produção de jogos, norte-americana, latina. Não tem muita... Eu não conheço muita coisa do continente africano, mas tem. Você pega toda essa massa de produção de países ultra-desenvolvidos e joga numa comparação com um país que é o Japão. Então é assim, é Davi contra Golias, né? Além de que às vezes é tudo muito numa ideia do é bom. Mas isso é muito subjetivo, né? Às vezes as pessoas traçam o que é bom de acordo com o gráfico. Cara, teve um jogo aí, a sequência de um jogo secreto, que eu ainda não revelei qual é, cara, que eu parei de jogar ele porque ele ficou bem chato. Graficamente o jogo é lindo, mas a história simplesmente não anda. Ela corre atrás do próprio rabo e ficou chato, sabe? O Japão, ele já há uns bons anos... Tem soltado algumas de suas franquias. Bom, historicamente, o que aconteceu no fim dos anos 90 e os anos 2000? Várias empresas fecharam, várias faliram. E hoje, você tem um tripé dentro da produção de hardware de videogame. Você tem a Sony, Microsoft e Nintendo. Acho que mais ninguém consegue entrar aí como foi nos anos 90. Eu acho engraçado também, às vezes tem uma briga do Ocidente com o Japão. Muito mais do Ocidente pro Japão do que do contrário, tá? Que as pessoas parecem que têm um desejo de menosprezar o Japão, sendo que o Japão é que salvou a indústria dos videogames ocidental nos anos 80. Eu acho um desrespeito, às vezes, as pessoas esquecerem disso no Ocidente. Quando eu digo pessoas, eu falo revistas, eu falo formadores de opinião, eu falo empresas, sabe? Eu não tô falando público. O público, a única obrigação do público é se divertir, é jogar e se divertir. Mais nada, né? Aí, Rafael Guimarães, um abraço pra Curitiba. Tamo junto. Não existiria videogame no Ocidente se não fosse o Japão e o Mario. Isso é... Aqui, ó. Ó o ET de Atari aqui. Isso é fato. E quando o Japão reinava, os Estados Unidos, muito mais do que a Europa... Fazia de tudo para os seus jogos vingarem dentro do Japão. Porque... E copiavam. Você tem vários jogos que copiam coisas japonesas. Vários conceitos da história dos jogos no Ocidente foram chupinhadas do Japão. E a verdade seja dita, os ocidentais em console, por décadas, fizeram jogos que ficavam abaixo dos japoneses. O negócio que o Ocidente sempre mandou muito bem foi em computador. Então, é porque existe um pensamento incrustado no... É incrustado ou incrustado? Incrustado. Vamos ver, Google. É incrustado. Isso, tá certo. Eu acho que eu falei incrustado. Tem um pensamento incrustado, ou seja, garrado, que nem um coral, que nem uma lagosta na mente ocidental, que o Ocidente não aceita. Veja, Ocidente... Não é periferia, às vezes, do Ocidente. Porque o Brasil, ele tá... O Brasil, América do Sul, ela é meio que... O continente africano é um pouco off dessa parada do Ocidente, sabe? Mas o Ocidente em si, ele não aceita. Ele não aceita ficar para trás em relação a países que fazem algo parte de fora disso. Não aceita. Nos videogames, assim, cara, não aceita, não aceita. Sempre há um incômodo. No cinema isso mudou um pouco. Mas no cinema, por muitos anos, era assim. O Ocidente cuspia em produções de outros países, só que por baixo dos panos pegava a ideia, copiava a ideia e lançava como uma criação aqui.
Agora isso mudou. Uma das mudanças foi um Oscar para aquele filme lá, coreano, que eu esqueci o nome. Como é que é o nome? Acho que é... Saramandaia. Isso, Parasita, né? Quer dizer, o Ocidente assim, por cima da mesa, não, quero isso, isso é nicho. Porque o Ocidente tem isso, né? Tudo que é fora do circuito europeu ou americano é nicho. É nicho, né? Ah, é um joguinho ali de brasileiro, é um joguinho ali, é jogo de japonês, é um jogo russo. Mas quando fala de Estados Unidos e Europa, Canadá, é videogame. Então o Ocidente sempre teve dificuldade de aceitar que os outros fazem melhor. E eu acho que isso explica porque o Ocidente pisa nesse momento ruim que o Japão tem há muitos anos. Porque, tipo, tá vendo? Vocês estão perdendo! Toma essa! Sacou? E claro, a Sony, eu não tô falando... A Sony é japonesa, tá? De origem, né? Hoje, eu diria que hoje é mundial. Mas eu não tô falando no sentido das produtoras de hardware. Eu tô falando, às vezes, da opinião... a opinião de pessoas mesmo do que colocam opiniões de videogames, sabe? De revistas e tudo. E você repare bem, cara, que às vezes muito da mídia de videogame brasileira mais formal é um puxadinho de uma parada lá de fora. Então é o site X Brasil, o site Y Brasil. E aí, as pessoas podem pensar que essas informações, essas opiniões não importam, mas importam muito. Isso é um download lá das opiniões de fora aqui pro Brasil. Tá ligado? É um download direto. E, no final, às vezes, o Brasil e a América Latina só repercute uma opinião de fora. Então não há contraponto, sabe? E aí você veja, a gente nunca comenta que o Ocidente mandou mal pra caramba dos anos 80 até começo dos anos 2000 com videogame. E quando o Japão começa a perder muito desse reinado de meados ali, de final dos anos 2000 até um momento, com algumas franquias, o Ocidente age como se o Japão sempre tivesse sido ruim. Sendo que não existiria videogame no Ocidente se não fosse isso. Então, cara, é bizarro, é preciso respeitar, tá ligado? Porque por mais que várias empresas hoje em dia... E vamos falar da Square, por exemplo. A Square Enix hoje em dia ela não é mais o que ela era no passado. Tem que ter um respeito. Tem que ter sabe? Pô, a Konami, cara. A Konami erra muito, sempre errou. A Konami sempre foi complicada. Mas tem aquela parte que tem que respeitar. Pô, ela fez Castlevania. Ela fez Castlevania. Ela fez Metal Gear. Ela fez um monte de coisa. Então, essa contribuição na história, a gente não pode ignorar. A gente tem que julgar o erro, pode ser. Todos os erros e tudo. Mas o que às vezes irrita? Quando se trata da Project Red, todo mundo bate palma e olha o que ela fez com os funcionários, cara. Não tem muita diferença do que uma empresa japonesa como a Konami tenha feito, sabe? Mas para muitas pessoas, às vezes as pessoas nem percebem, a mão é muito mais pesada para um país de nicho de produção. Por exemplo, isso dentro do Brasil. Brasileiro lança um jogo meia boca, ele sofre uma chuva de meteoro de críticas. Mas quando um país, quando eu falo Ocidente, eu falo muito dos Estados Unidos, Canadá e Europa, Europa do Oeste, Europa do Oeste principalmente, tá? Não é a Eurásia, né? E tem que ter isso ainda. Aí pode, sabe? Aí pode lançar coisa meia boca. É de boa, mas às vezes, a trancos e barrancos, uma desenvolvedora lança um jogo mais ou menos no Brasil e todo mundo escorraça. Por quê? Porque o brasileiro, infelizmente, faz download de opiniões de fora ao invés de pensar a sua própria realidade nos videogames. Pega o ponto? Esse é o lance, cara.
Então eu vejo muito hate sendo jogado em cima da produção do Japão nos jogos, e eu vejo pouco respeito. Não existiria videogame no Ocidente se não fosse o Japão. A contribuição deles é ainda e foi fundamental. Fundamental. Porque se não tivesse a história japonesa dos jogos, o Ocidente não teria jogo para plagiar hoje em dia. Desenvolvedores indie não teriam jogos para plagiar hoje em dia e dizer que é carta de amor, que é sucessor espiritual ou homenagem. Não teria. Não teria isso. Então é preciso respeito. A gente precisa respeitar a trajetória de uma história com videogames. E a gente precisa, sim, sempre criticar os erros. Não dá pra passar pano. Mas esses erros têm pesos diferentes, né? Um jogo mais ou menos no Brasil não pode ter o mesmo peso de um jogo de uma desenvolvedora cheia de dinheiro, né? Mesmo que seja independente, mas cheia de dinheiro, cheia de aporte de governo. Quer dizer, tem que analisar isso. E principalmente, nós não podemos... Eu sei que existe uma mania... Aí, Belmodar, valeu pelo apoio, vou ler tua mensagem. Eu sei que hoje em dia há um tesão em reescrever a história das coisas, né? Há um tesão em reescrever a história, em apagar o que foi feito e tentar se fazer uma ilusão. Porque, novamente, voltamos àquilo. As pessoas acreditam em qualquer coisa, sabe? Se parecer uma coisa que a pessoa está desvendando, ela acredita. Isso é uma tristeza. Mas a gente não pode, a gente tem que lutar contra isso, né? Porque não existe futuro se nós esquecemos do passado, né? Se a gente pensa que se superou... Ó, eu vou dar um exemplo pra vocês, pra terminar até essa conversa, ler a mensagem aqui do nosso Belmodar, Gireta também, a gente vai rodar daqui a pouco. Veja, nos anos 80, o Ocidente lançava um monte de jogo igual, ninguém comprava, era um porre. Chegou a indústria japonesa para salvar, com o Mario, né? Meio que hoje isso acontece num certo... Já aconteceu mais. Ainda bem que tem indústria independente. Mas teve uma época que era uma febre de mundo aberto. Era qualquer coisa. Mundo aberto atrás de mundo aberto. Não precisava ser nada demais. Sabe? Fazia só um território gigante, jogava um monte de coisa, parecia uma pizza barata, né? E um abraço. O Ocidente tem tem muito essa visão, às vezes. As grandes empresas, elas se preocupam mais em automatizar os seus processos ao custo de lançar algo genérico do que fazer uma experiência de verdade. Saca? Então, se fosse depender de grandes empresas para carregar o Ocidente, pô, ia ser complicado. Ia ser complicado. Ia ser complicado. Então o Ocidente está caindo. Às vezes eu sinto que falta pouco. Falta mais alguns quilômetros só para ir para a beira do penhasco como nos anos 80. Só que agora quem que salva o dia muito é a indústria independente. E a indústria independente, muitos jogos se baseiam nos jogos japoneses do passado. Quer dizer, é uma longa conversa. Eu acho que poderia ser um vídeo interessante. Alguns vídeos, os vídeos mais assistidos do canal nasceram de uma conversa como essa, com os comentários riquíssimos de vocês. Talvez, vou até anotar esse momento, que depois eu vou reler o que vocês colocaram no chat, o que a gente comenta aqui, de repente dá pra lançar uma reflexão maneira, porque é uma reflexão importante. Eu acho importante. A gente precisa respeitar a trajetória, né? Pô, a gente tem que respeitar as trajetórias, cara, sabe? Né? Agora, não pense o Brasil e a América do Sul, não se engane achando que vocês fazem parte desse Ocidente. Infelizmente, a minha querida América do Sul e Central, ela só entra no conjunto quando é pra pagar um pato. Na hora de repartir a pizza, ninguém nos chama. É ou não é? Infelizmente,
o Brasil ainda se engrandece muito com um jogo que faz sucesso lá fora. E se faz sucesso aqui dentro, legal, é um jogo brasileiro, maneiro. Mas quando faz sucesso lá fora, é muito mais. Então, existe uma dependência do olhar exterior pro Brasil, que é uma coisa que me preocupa muito na produção nacional. Entendeu? Existe essa necessidade do olhar lá fora. Tipo, belo Brasil! Aí faz um cafunézinho assim, do Pet. Belo Brasil, isso, parabéns, continue assim, menino. Sabe, e aí muito assim do Brasil fica, meu Deus, os estrangeiros gostaram do que a gente fez. A gente precisa adquirir uma independência disso. O Brasil, ele é independente dessas paradas. Eu sei que muita coisa no Brasil copia coisa de fora, em variados níveis. Só que, tudo bem fazer isso, a inspiração é livre. Mas a gente não pode esquecer que na hora de pagar o pato, chamam a América do Sul. Na hora de dividir o bolo, a gente não faz parte de nada, né? Então é importante. O que rola muito assim é captação de cérebro, sabe? O cara que não consegue trabalho para trabalhar com videogame, o Brasil forma esse profissional é colhido por um país desenvolvido e a pessoa aceita porque quer ter segurança, quer ter uma vida mais, que pode comprar alguma coisa e tal, essa pessoa aceita e aí esse desenvolvedor é tirado do Brasil e levado para um lugar lá fora, né? Ou seja, virou um fazendão de almas, assim, né? Porque às vezes o cara não consegue emprego aqui, a mentalidade muito do brasileiro é que videogame é vagabundagem, muita gente pensa isso, né? Videogame é vagabundagem? É ou não é? Muita gente pensa isso. O cara tá lá desenvolvendo sozinho, a família fica perturbando, falando que é vagabundo, que não sei o quê. Quer dizer, se estivesse estudando qualquer outra coisa, era normal, mas estudar videogame não pode. Então a pessoa vai embora feliz. Só que o que fica pra trás? E isso inclui os artistas também, tá? Artista. Porque tem gente que acha que arte é só fazer paisagem bonita. Se eu quisesse paisagem bonita, eu chamava um fotógrafo. E ainda assim, o que tem de fotógrafo ruim, que tira foto de coisa bonita e se diz fotógrafo, não tá no gibi, né? Tem muitos. Então, artistas, em geral, sofrem muito com isso. Sofrem pra caramba, né? É triste isso. A mentalidade precisa mudar. Só que, cara, se seguir nesse fluxo, pô, não tem mais produção de videogame em 50, em 40 anos no Brasil. É até arrasada. A gente precisa que fortalecer isso. E fortalecer é entender como funciona a indústria, né? E às vezes pensar de forma menos apaixonada, com fígado, né? As coisas. Estudar o cenário. Apoiar os produtores de conteúdo, os desenvolvedores que vocês apreciem. E espiritualmente se tornar independente da chancela exterior, se gosta ou não gosta, né? Ninguém tem que gostar de nada. Se vendeu, vendeu. Ótimo, vendeu. Positivo, maneiro, legal. Mas isso não é essencial para uma coisa ser determinada como boa, né? E respeitar trajetórias, né? Respeitar. Na realidade, os desenvolvedores de jogos no Brasil são heróis e heroínas. Porque é um entretenimento construído na base da dor. É alegria feito em cima de muita tristeza no sentido da pessoa sofrer para produzir e parir um jogo. O que me lembra a história ontem que nós comentamos do Stalker, né? Que tá sendo feito, os caras estão lutando na guerra da Ucrânia e desenvolvendo o jogo. Essa é uma situação muito além do que passa o Brasil, mas não vou nem comparar, mas a situação do Brasil é a nível psicológico. Porque muitas pessoas, elas sofrem quando uma pessoa de fora da família critica a profissão dela. Ela nem liga, às vezes. Mas uma mãe, um pai, que muitas pessoas correm atrás da conquista do orgulho do pai e da mãe e não percebem, vivem na órbita desse afago, sofrem muito quando o sonho delas é considerado uma coisa qualquer, né? E nós podemos e precisamos provar a essas pessoas que acham que isso não vale, que estão erradas. Precisamos provar. Porque os tempos mudaram.
E as pessoas precisam aceitar. O mundo gira. Toda geração nova entendeu que o mundo mudou em relação à geração dos seus pais. Pois essa geração agora, que tem essas ideias mais retrógradas sobre videogame e tudo, precisam aceitar que novos empregos surgiram, novas possibilidades se formaram e o mundo avançou. Entendeu? É isso. Porque quando a pessoa acha que não precisa disso pra nada, que graça tem a vida? Se não precisa de entretenimento. Né? Mas pra terminar isso, existe um ponto final. Que eu digo a todos os artistas, desenvolvedores da comunidade ao longo dos anos. Não pensem que a fama é o que prova o seu valor. A fama é uma armadilha, um impostor. A fama, ou impostora, né? A fama é uma ilusão. É uma régua. É um dado. No sentido de dados, né? De conferir o que você está produzindo. Então, aquilo de usar a fama, porque hoje as pessoas gostam mais de famosos do que de artistas, eu englobo aí, desenvolvedores, desenhistas, tudo. As pessoas estão intoxicadas pela fama. As pessoas se deixam levar por números de YouTube, números de Instagram, mas a sua essência não é isso. A sua essência é o que você é a realidade que você transforma com as suas atitudes. Aí é que está o negócio. E é isso, e é a sua história, é a sua força de criação que deve ser sempre o norte e não a fama para provar algo para alguém. Porque eu acredito que essa galera que está na luta é muito maior que isso. Porque não é como se todo mundo que tem fama tivesse mérito. Não é, não tem. Então, eu tenho certeza que todos vocês que estão aí, vocês são maiores do que a fama que vocês um dia podem se seduzir a mostrar para alguém como uma métrica do seu valor. O seu valor está no seu espírito criativo, na sua força de criação mesmo, e não na fama que você pode atingir ou sonha em ter. Né? Isso é muito importante de ter em mente, né? E quanto mais a cabeça é independente, mais livre é a alma. Só deixa entrar na mente de vocês o que vale. Tá? Isso é importante. Né? Enfim. Gireta! Eu vou lendo vocês aqui enquanto a Gireta vai rodando. E o Belmodar mandou aqui agora há pouco um Prime e comentou: passando aqui para apoiar essa live maravilhosa por mais um mês. Obrigado por todos os ensinamentos, tanto em jogos quanto pra vida. Tamo junto, Kogu. Valeu, Belmodar. Valeu demais, cara. Valeu pelo carinho. Tamo junto. Sempre. Gireta, escolha pra gente. Escolha. Que vem? É tempo. Jogos do Apoia-se. Vamos conhecer então os jogos que os nossos queridos apoiadores e apoiadoras colocaram aí pra gente conhecer, né? Lembrando que é no aleatório, né? É aleatório. Pode cair qualquer coisa, né? Então vamos ver aqui, deixa eu abrir o meu sorteador. Tenchi Okurao, Shokatsu Koumeiden. Tenchi Okurao, é um jogo de São João? Vamos ver que jogo é esse. Vê. Ventania tá forte aqui, Super. O verão está esquente.
Essa música aqui do... A anterior, cara, ela se chama Rap... A anterior? Ela se chama Rap... E... Como é que é o nome do artista? Caraca, mano. Pera aí. Mas ela é uma música do YouTube, inclusive. É uma música de Premiere do YouTube. Acho que se buscar rap, Premiere e YouTube, você encontra. Esse Tenchi no Kurao é um jogo de... Nintendo. Pô, Capcom? Caramba! O Destino de um Imperador 2. Ah, peraí, não tem... Não tem um jogo assim que saiu no Ocidente? Ah, foi você que indicou, Nuvô. Aí, ó. Valeu, Nuvô. Pô, não tem esse Destiny of the Emperor lançado no Ocidente? André Farma, valeu aí pelos 25 milênios de apoio. Aí, Coix, mais um mês nesse canal estrogonoficamente, estrambólico e inoxidavelmente sensível. Gostaria de pedir que você disponibilizasse, se possível, a lista de videogames e software que você utiliza para facilitar o desfrute dessas horas de diversão. Pois é, cara, eu gostaria de fazer um vídeo desse no YouTube, mas o YouTube não gosta desse tipo de vídeo, cara. Não gosta. Por isso que eu nunca fiz. Não gosta mesmo. Isso é um problema. Mas eventualmente eu vejo seu pingo em algum lugar, essas informações. Quero ver se eu consigo isso. Pô, é um RPG que se passa na China, então. Olha só. Eu não sabia que era da Capcom. Cara, já caguei o negócio inteiro. Play Game. Então, nesse quadro a gente experimenta os jogos que os nossos apoiadores escolhem pra gente e a gente vê qual é. Se o jogo chamar muita atenção e for bom pra live, ele vem na direta. Se não, às vezes eu jogo em zero em off. Tenho vontade de participar da criação de um jogo, Krause, mas não programar. Eu queria só lidar com a parte de roteiro mesmo. Programar e tudo. Pô, não tem... Esse maluco não tá num jogo de briga de rua da Capcom? Esse cara barbudo aí? É a mesma saga? É aquele, como é que é o nome? Alguma coisa Warriors. E isso, eu jogava com esse cara aí, ó. Ué, meu Pix tá fora do ar? O que acontece quando vocês mandam um apoio? Deixa eu ver se eu... O Pix de todo mundo tá fora do ar. Ah, então é geral isso. Deve ter bugado a plataforma. Daqui a pouco ela tá de volta. Tem uma galera reclamando no Twitter. Deve tá fora mesmo. Mas é o quê? A plataforma ou o Pix? No mundo?
É, ó, atenção, atenção, atenção. Segundo Pablo Guedes AM no Twitter, a primeira pessoa que eu vi aqui no Twitter, Pix fora do ar. O sistema de pagamentos instantâneos do país está fora do ar na sexta-feira, 3 do 2. Nubank, Tal, PicPay e o próprio aparecem com instabilidades. Acaso o problema não foi divulgado, informaremos assim que houver mais detalhes. Diz Pablo Guedes AM News. Cara, caiu o Pix do Brasil, irmão. Santander Brasil. Olá, lamento, mas identificamos. Quando é uma empresa, tem que falar com sua vozinha. Mas identificamos uma intermitência no processo, no processamento do Pix. Já estamos trabalhando com regularização. Pedimos desculpas pelo ocorrido. É, galera. O Pix do Brasil caiu. Guarda esse apoio aí pra dar quando voltar, tá bom? Aí, Chaotic. Valeu, valeu pelo Prime. Caralho, 2 meses já. Vou aproveitar pra perguntar. Kogu, conhece Grandia do Play 1? Era minha paixão quando não podia jogar Ragnarok no PC. Total. Pô, eu tenho Grandia. Eu zerei na época, 2002, por aí. Fui apaixonado. Apaixonado pelo jogo. Apaixonado. Pô, cara, eu gostei muito de Grandia. Só que eu não lembro nada. Nada, eu não lembro mais nada. Te perguntar, o recadinho do Pix aparece na live? Não, mas eu leio. Zahanesh. Eu leio. Eu leio aqui na live. Ele não aparece, cara, porque o filtro não é muito bom. Além de ficar, às vezes, muito muita coisa na tela, tem mensagens que eu... Que às vezes, raríssimas, pouquíssimas vezes, já mandaram mensagens assim com teores, às vezes discriminatórios, às vezes para uma religião, por exemplo. E esses eu não leio e devolvo dinheiro. Né? Então, por isso que eu não gosto de mostrar, porque, né? Pra, às vezes para magoar alguém, é preciso meia palavra, né? Aí eu tomo esse cuidado. Kogu não quer que o Giuseppe mande Pix. Ah, é verdade. Tem esse negócio também, né? É vivo lixo. Como é que é? Eu não posso falar tudo, claro. Vivo lixo. Como é que é o nome? Mecânica Thomas... Entendeu? Aí, Eduardo NG, não esquece aqui, hein? Não aqui, Alves. Essa já é inesquecível. Você me entendeu. Valeu, Eduardo. Tamo junto. Valeu pela moral. Isso, Paula... Exato. Jalim... Cuca B... Exato. Lima... E olha lá, é tipo Dragon Quest, cara. Nossa, mas o boneco é muito lento. Não, tem algo errado. Ah, é porque o boneco tava subindo escada. Ele anda lento quando ele sobe a escada. Ah, que original, cara. Pô, ele tá andando, tipo... Eu não tô entendendo nada, pô. Todo travado. Agora eu entendi. Legal. Aí, Boniati. O sub deu uma atrasada, mas ele tá sempre aqui. Valeu, Boniati. Muito obrigado. Seu irmão joinou na party. Sister. Noita? Pô, não conheço Noita, não conheço esse jogo. Tá bom aí o volume? Tá dando pra ouvir na moral? Aí, bonito, hein, o castelo, hein? A música é boa também. Eita, olha os irmãos entrando no grupo. LJ Maker, preciso da sua opinião, rolou até tarô já. Caraca, tarô até, ó. Pô, aí a resposta ficou alta pra mim. Vamos ver. Kogu, estou pensando em largar tudo com a advogada Renata aqui no Brasil e morar na Itália.
Ela é neta de italiano e tem nacionalidade, então facilita as coisas. Já sabemos até como enviar os gatos. Largaria tudo para ter essa experiência? Eu? Você quer que eu diga na sua ótica ou na minha, LJ Maker? Nas duas. Cara, eu já tive oportunidade, algumas oportunidades de morar fora, e não tive interesse, sabe? Então eu sou um cara meio desprendido disso. Essa coisa, sabe, eu não ligo muito, sabe? Pra mim, qualquer lugar é uma porção de terra com árvore em cima, enfim. Todos os lugares têm seus prós e contras, na minha visão. Olha a luta diferentona. Mas na sua ótica, LJ Maker, eu acho, cara, eu acho que talvez você devesse pensar bem. Porque veja, talvez você tenha uma grande empolgação. O brasileiro tem uma empolgação muito grande em morar fora. Morar fora, vai morar fora, vai morar fora. Porque muitos brasileiros que moram fora gostam de arrotar um caviar, né? Gosta de arrotar um caviar. E, nossa, eu vou morrer aqui, cara. Tá forte o negócio. É uma coisa que, assim, às vezes E aí, Ranger, beleza? Kogu, como chama a formatação do caderno cujas páginas são replay umas das outras? É um caderno de pauta. Putz. Essa daí só quem é do canal pra entender, hein? Caraca, essa daí só quem viu a Copa no Cogumelando, hein? Valeu, Ranger. Nossa, eu levei um tempo pra fazer download da informação. Olha, eu não vou conseguir vencer esses malucos não, cara. Eu vou ter que voltar aqui, vou fugir, vou voltar pra cidade. Mas assim, ó. Maker. O brasileiro tem essa coisa. Às vezes o brasileiro acha que o que vai resolver a vida deles é morar fora. E eu sempre faço um convite às pessoas. Pensa então, se morar fora resolverá todos os seus problemas, por que que tantos ricos amam Orlando, mas moram no Brasil? Porque viver fora tem os seus perrengues. Por exemplo, se você for morar no norte da Itália, existe mais chance de você sofrer preconceito. Se você for morar no sul também. Então tem pessoas que às vezes não têm a cara que a Europa trata de boa e sofrem preconceitos. Às vezes tem uma comunidade lá, né? Às vezes a pessoa tem condições para morar legal lá fora, então tem uma vida melhor do que a do Brasil. Às vezes não tem. Às vezes não tem, né? E aí, às vezes, a pessoa meio que corre pra morar no Brasil, fora do Brasil. Ou seja, só se relaciona com brasileiros, com gente próxima, porque não é aceita, às vezes, em determinados círculos, né? De amizade. Ou é tratado com um pouco de desdém, ou tratado como uma figura exótica, né? E pra muitas pessoas isso incomoda, ser tratado como uma figura exótica. Então é uma parada que eu acho que só tem um jeito de resolver, LJ Maker. Eu não sei como é a sua condição de vida e da advogada Renata, mas talvez fosse inteligente, cara, você visitar primeiro, você passar um tempo, sabe, lá, ver o que você acha. Porque geralmente, cara, o brasileiro, quando ele vai morar fora, ele fica ali num ano, dois anos até de empolgação. E depois a coisa se esvai. Cara, às vezes a pessoa sente falta de várias coisas do Brasil. Muita gente, às vezes, que vai morar no norte da Europa, que não é o seu caso, a Itália e a Espanha são muito próximas do Brasil em vários quesitos. Mas Portugal, por exemplo, não é tanto. As pessoas, às vezes, se enganam. Acho que Portugal é muito parecido com o Brasil. O português não é parecido com o brasileiro, cara. Sério, você pode perguntar a qualquer português, temos portugueses aqui, é diferente. É diferente. Eles têm
visões de mundo, visões de organização diferentes do brasileiro, que vários brasileiros se adaptam, mas outros não, né? Você vê muitas vezes jogador de futebol que às vezes não se sente bem na Holanda, que é muito mais uma parada norte-europeia, e quer logo ir para um time da Espanha, cara, porque é uma parada mais próxima. Por exemplo, você vai morar no norte da Europa, existe uma rigidez grande com horários, as pessoas são mais frias. O brasileiro adora dar bom dia para todo mundo, às vezes você não pode fazer isso em determinados lugares do norte da Europa, que isso é invasivo, é chato, as pessoas não querem dar bom dia. Elas torcem para ninguém olhar na cara delas. Tem lugares que, enfim, tem uma mentalidade diferente do brasileiro. Então tem gente que sofre. Pode ser o seu caso, pode ser, pode não ser também, né? Pode não ser também. Depende muito. Então, o melhor jeito de descobrir isso é visitar. E se você puder passar alguns meses lá, mas não é tour guiado, não. Ah, vou ali naquele lugar que todo mundo, tipo, o cara vai na Torre de Pisa, todo mundo fazendo aquela foto empurrando. Não, você não vai fazer isso. Você vai se misturar com o povo. Você vai se misturar com o povo. A Itália, no geral, a vida na Itália é muito próxima da do Brasil em vários quesitos. O italiano não é tão diferente do brasileiro. Muito da visão de mundo italiana foi trazida pro Brasil. Isso, em geral, em países latinos no sentido de serem oriundos de ali do Império Romano e tudo, tem muitas coisas em comum. A diferença é mais graúda quando você vai morar, especialmente no interior, quando é numa situação mais cosmopolita, até vai. Mas quando você vai morar no interior de uma Alemanha, de uma Bélgica, Holanda, Noruega, a coisa é muito diferente. Muito diferente. Mas a Itália, especialmente se não for muito uma parte muito cosmopolita do norte, você consegue, até na Suíça, se você for morar na parte italiana da Suíça, cheia de brasileiro, isso meio que já se misturou um pouco com a cultura local, você consegue se adaptar legal morando lá, porque é muito parecido. Não vai ser tão parecido como ir morar, sei lá, cara, em Orlando, Flórida, sabe? Que tem gente que mora, cara, às vezes em Miami, Orlando, e não fala inglês. E vive de boa. Fala um portunhol, fala português e não sabe falar inglês. E mora, tipo, às vezes há 20 anos e tal. Então... Esse é o lance todo, sabe? A Itália do Norte, ela é muito diferente da Itália do Sul. Você tem que ver também pra onde você vai. Existe uma diferença grande ali, né? Porque a Itália, você não, a Itália eram várias províncias que se unificaram, mas isso não é tão sentido como você sente na Espanha. Dependendo de onde você vai morar na Espanha, muda muito dentro do próprio país. Mas... alguns resquícios dessas coisas a nível... Pra onde eu vou aqui nesse jogo que eu não consigo vencer ninguém? Vários resquícios disso mudam a relação entre os lugares até hoje. Então você tem que pensar muito o que você quer e o que ela quer. E vocês, se vocês são um casal, vocês têm que estar muito seguro de quem são vocês e o que... Assim, é botar na mesa e conversar na sincera mesmo, tá? Porque isso é mais com homem. É mais com homem do que com mulher. Até tirei o áudio. Muito homem que vai morar fora, vai com a esposa, vai com a mulher brasileira, chega lá fora, se encanta por qualquer rabo de saia que... Porque assim, muito brasileiro chega lá, pisa lá fora pra morar, acha que todas as mulheres são as mais lindas do mundo e pira. Porque não tá acostumado a ver gente com cara de europeu ou americano. Aí surta. Entendeu? Isso é uma coisa que, assim, falando retão, papo sério. O relacionamento tem que ser conversado, e eu acho que é melhor a pessoa, o casal e tal, passar um tempo lá antes de pensar em mudar em definitivo. Porque eu não conheço um ou dois casais que se mudaram e voltaram tudo com malicuia. Então, assim, primeiro passo, a empolgação tem que sumir. Quando se trata de morar, não se pode tomar uma decisão de vida na empolgação. Empolgação é viajar. Então pega essa empolgação, viaja, conhece tudo, explora, né? Dependendo do dinheiro que tiver ou do trabalho que for. E depois vê, será que eu quero morar aqui? Será que rola?
vamos pensar, porque se ela tem cidadania italiana, talvez ela possa ter mais facilidade de morar em outros lugares dentro da Europa. É um pouco mais burocrático, mas é possível. Tem, talvez tenha, para você, tenha todos os trâmites de casamento, visto, essa burocracia toda. Mas às vezes vocês vão gostar mais ainda de estar em outro lugar. Né? Pô, eu não sei pra onde ir, porque todo mundo é muito forte aqui, cara. Eu achei que eu já tinha equipado tudo. Ah, acho que não tava equipado, cara. Ah, não estava equipado. Eu achei que tava, mas não tava. Isso explica tudo. Eu tava dando um murro nos caras. Olha a doideira, cara. Só que, pô, só tem roupa. Caraca, só tem roupa pra um, mano. Deixa eu ver o que mais o pessoal tá comentando aqui. Orlando é top. Tô abrindo um fã-clube do Kogu aqui. Olha, Tunadec. Engraçado que portunhol agora é realmente considerado uma língua. Cara, eu já conversei com algumas pessoas da América do Sul e muitas não ligam, mas outras ligam muito. É, se sentem desrespeitadas. Porque o brasileiro, às vezes, ele acha que ele é amado pelo mundo, cara, mas você vai conversar, às vezes, com umas pessoas na Europa ou até da América Latina e, tipo, ah, lá vem um chato. Eles falam uns negócios que ninguém entende e acham que a gente tem que entender. Essa é uma crítica comum. É. Pô, fala um espanhol que não tem cachorrito, né? Ah, ou ele cachorrito, e a pessoa não entende nada e tem brasileiro que acha ruim não ser entendido, né? Porque o Brasil tem uma coisa, na essência do Brasil, de que ele é o país, é o melhor país da América do Sul, né? É o melhor povo, tem isso. Isso muito na visão do pessoal de fora. Sabe? E não é argentino, tá? Não tô falando de argentinos. Então acho que é muito importante, ainda mais para trafegar pela América do Sul, é muito importante ter muito respeito, muita humildade, tá? Dependendo do país e onde você tá, muita calma, nada de peito inflado, né? Porque começa, eu sou do Brasil, falando alto. Calma, vá com muita calma. E no caso da Europa, tem gente que acha que, assim, o brasileiro não tem dinheiro muito para viajar, então às vezes espera que todo brasileiro que tá lá fora é um playboy e às vezes algumas pessoas têm uma distância no tratamento, né? Porque o europeu, ele é mais, ele não tem essa coisa de tocar muito, de ficar falando e tocando, ele não tem essa coisa do sabe? De ficar falando muito, de bom dia demais e tudo. É um pessoal mais reservado. E às vezes eles não entendem esse jeito afável do brasileiro, que eu acho uma característica. Eu acho que na realidade tem que entender, porque às vezes muita gente sai do Brasil e tá empolgada lá fora. Então vai falar com todo mundo, quer interagir. Todas as pessoas lá de fora têm que entender também. Elas não têm o rei na barriga. Elas têm que entender que a pessoa tá empolgada. Ah, fica aqueles filmes de Hollywood lá, a menina vai pra Paris, fica girando de braço aberto, todo mundo acha fofo, o brasileiro não pode? O brasileiro não pode tirar foto clichê? Correto? Né? Então, mas às vezes a pessoa fica magoada. A pessoa às vezes fica magoada, porque o brasileiro vê um estrangeiro na rua, é um evento, às vezes. Né? Nossa, você é de fora... E lá fora, você é brasileiro? Ah, legal. É, maneiro. Ninguém liga, porque viajar é baratíssimo. Lá fora não tem nada demais, não tem nada de especial. E pro brasileiro, às vezes, a pessoa viaja uma vez pra fora e passa a vida inteira contando aquela história. Então são realidades diferentes que se conflitam, às vezes. Então é preciso muita calma, muito respeito. Vamos com calma pra não se magoar. Mas também não abaixa pra nenhum estrangeiro, não, que vem tirar onda, não, tá?
chama na, no esporro mesmo, faz, se tiver que falar alto, fala, né? Não, não tem isso não, pô. Eu, em respeito é respeito, tem todo mundo que se respeitar. Que um brasileiro às vezes vive até os 15 anos de idade, pessoas em alguns países não vão viver nunca. Tem que respeitar o Brasil, tem que respeitar a história. É ou não é? Um outro lance que às vezes irrita um brasileiro com o estrangeiro é que o estrangeiro às vezes é muito ingênuo. O estrangeiro, dependendo do país, ele não tem malícia com certas coisas. E às vezes o brasileiro ele vê de longe. Porque a gente vive numa situação, às vezes, medieval, né? Uma situação de guerra. Então a gente vê a merda acontecendo à distância. E o estrangeiro, às vezes, não vê. Mas lá é um ambiente seguro. Mas, por exemplo, você conhece uma pessoa lá fora e vai viajar para outro lugar, o brasileiro fica mais ligado. Às vezes ele fica mais ligado. Agora mudou o jogo completamente, né? Agora mudou tudo, né? Vou ganhar uns levels aqui. Noite, me falaram que tem a ver com aquele Bridge Roo da Capcom. Fui pro México, tentava falar em espanhol e o pessoal acabava pedindo pra eu falar em inglês mesmo. Aí, hey, FPS, sim. Isso rola pra caramba. É uma... Cara, não é fácil aprender um idioma morando lá fora. Você tem que se jogar mesmo. Tem que se jogar. Senão não aprende. Aprende rápido quando você se joga. Você aprende rápido. Porque tudo tá em outro idioma. Mas... tem que se... É um ato de coragem. Deixa eu ver o que mais o pessoal tá falando. E aí, 1-23-51-329. Salve, Kogu. Tudo em ordem? Tudo em ordem. Kogu, você chegou a jogar Dragon Quest Treasures? Sinto que não teve muita atenção e parece ser muito divertido. É o do... o de celular, não é, o Lowly? Ainda não joguei. Não joguei ainda. Saiu uma notícia aqui em Portugal sobre isso do portunhol quando foi anunciado. Até lançaram uma festa grande em Espanha e lançaram uns quantos dicionários para ajudar com isso como iniciativa para o pessoal começar por aí e depois fazer a transição para o espanhol correto. Pô, eu não sei, é interessante, agora você me botou a pensar, Otuna. Será que o espanhol se irrita com o portunhol? Isso eu já não sei dizer, nunca tive experiência. Bom, grande debate que se fez aqui, LJ Maker. Não sei se foi de utilidade, mas eu sugeriria vocês passarem um tempo lá sem pensar em se mudar. Passa um tempo lá. Conhece tudo. É igual quando você vai mudar de estado. Quando você vai mudar de estado, não importa o quanto você conheça uma pessoa, porque o carioca fala assim, irmão, o Rio de Janeiro tá na merda. Só que lá fora do estado do Rio, as pessoas às vezes dão uma maquiada nos seus estados. Não, aqui é maravilhoso. Quando você vai morar lá, não é isso tudo. Às vezes o camarada nunca foi assaltado no Rio de Janeiro, vai para outro estado e é assaltado. Eu acho que independente do que dizem os amigos ou amigas, o bagulho é morar lá um tempo. Aluga um apartamento, aluga o que você quiser lá, depende do seu dinheiro, e fica um tempo lá morando, pô. Entendeu? O que acontece quando chove? Alaga? O que acontece? Como é que é o dia a dia? Entendeu? Fica um tempo lá. Porque o Brasil é ingênuo quando pensa que violência só existe no Rio de Janeiro.
E às vezes o carioca, como ele é muito sincero nisso, ele não liga, ele perpetua esse preconceito. Mas isso não é verdade. Dependendo para onde você for, por exemplo, o número de... Eu já comentei isso aqui, eu tô sempre entrando no site da Interpol para ver desaparecido, criança desaparecida. Isso é uma coisa que eu já de muito tempo, ao longo da minha vida, eu tô sempre acessando para ver, sempre ficando de olho. As regiões de fronteira do Brasil são campeãs em desaparecimento de criança, de sequestro. Sabe? Essa é uma parada que meio que o pessoal não sabe. Às vezes imagina que a região fronteiriça do Brasil é aquele ambiente bucólico, fofo, exótico, diferente. É, pode ser que seja. Mas também tem a parte criminosa, né? O crime no Brasil é um assunto para especialistas. Um só não conseguiria resolver. É. Então... Mora lá um tempo. Fica lá um tempo. Vê como é que é. Alaga. O que acontece quando chove? Alaga tudo ou fica de boa? E de noite? Você sente segurança de fato ou você tem a ilusão da segurança? Você acha que tá seguro, mas não tá. Tendo gostado, você muda. A Nandrioli falou, a região aqui do Paraná que eu moro é bem complicada em relação às fronteiras, um tanto desanimador. Aí, ó. Nossa, eu gostei muito desse jogo, Nuvô. Eu vou jogar o primeiro antes. Pô, gostei pra caramba. Até da luta, cara, do combate. Adorei. Não sei se é divertido pra live, mas certamente pra jogar em off é. E aí, Chiquito? Tudo bom, Chiquito? Meus seguidores sul-americanos preferem que eu fale o português lento e sem gírias do que tentar um portunhol com eles. É isso. Gente, esse negócio de portunhol... La rua, em que rua eu entro? Cara, não faz... La rua! Le cachorrito! Não faça isso. Pô, sacanagem. Não faça isso. Porque talvez a pessoa não seja tão gentil, ela se sinta desrespeitada. Pô, vou dar uma mijada e vou trazer mais jogo de apoiador aí, pô. Aí, Nandreoli, muito obrigado pelo sub, cara. Muito obrigado. Valeu mesmo. Muito obrigado. Deixa eu ver aqui só antes de eu ir, se o Make, não sei se o Make respondeu. Não sei, mas espero ter sido útil. É isso aí. Bom, na volta vamos sortear mais um. Pô, gostei muito desse jogo. Tô anotando o nome dele aqui. O jogo do Coral. Pô, o primeiro é muito diferente em relação ao segundo. Pô, gostei mesmo. Lembra o nome daquele... Eu esqueci o nome, mas lembra aquele jogo da menina loura que tá segurando uma onça na capa? Acho que é uma onça, um lobo, sei lá. Algo assim. Eu esqueci o nome desse jogo, pô. É um jogo de Nintendinho, um RPG. Tem uma... Pô, esqueci o nome. É uma mulher loura, toda anos 80. Segurando, assim, ou com um animal. É uma parada assim, bicho. É o gráfico... Ghost Lion. Esse mesmo. Ghost... Deixa eu mostrar a capa pra vocês. Caraca, hein, Tega? Deus abençoe, hein? Pô, esse Ginkgo Biloba aí. O cara lembrou na lata o nome do jogo, rapaz. Isso é Ginkgo Biloba, ômega 3? Rapaz... Caramba! Pô, benza a Deus. Deixa eu pegar a foto aqui pra vocês darem uma olhada no Ghost Lion. Puto, tio cartucho! Caraca, tu... Nossa, é incomum encontrar ele por aqui, caramba. Ghost Lion, cadê? Pera aí. Caraca, acho que eu não tenho no meu acervo ocidental. Tem que pegar no Google aqui. Peraí. Vai aparecer. Aí, pô. Ai, essa capa é muito boa, cara. Eu quero pegar. Tem alta resolução. Pô, eu não tenho no meu acervo? Ah, eu devo ter. Eu que tô maluco.
Tem, óbvio, devo ter, não devo estar achando. Acho que tem um nome na frente, pô, tem um nome diferente na frente. Mas eu vou mostrar aí. É um RPG, você jamais imaginaria que esse jogo é um RPG, pois é um RPG, cara. É um RPG. Tá aí, ó. Aí, ó. Cara, isso é um RPG. Olha a capa do jogo. Inimaginável, né, cara? Quem fez a capa desse jogo certamente não tinha a menor noção. A menor noção. RPG de turno, se eu não me engano. RPG de turno. De turno. Olha a diferença pra capa japonesa, cara. Olha a diferença. Tem nada, não tem lé com cré, cara. Olha a capa japonesa. Lembra aquele desenho do Pequeno Príncipe, aqueles animes dos anos 70, tá ligado? Pô, lembra até um pouco de Phantasy Star, né? Tem uma vibe de Phantasy Star. Cara, as capas é muito doida, cara. Pô, gente, eu vou fazer o seguinte, tô anotando aqui no chat. Eu vou fazer uma enquete. Se vocês querem direto ou mais jogo de apanhador. Pode ser? Vou jogar essa responsabilidade aí pra vocês e vou mijar. Tá bom? Vou largar aí. Vai ser o quê? Pronto. Enquete aí na tela, vai aparecer aí. Você digita um para uma opção e dois para outra. Vou mijar e volto em um minuto. Segundo, nossa audiência ganhou a direta. Tá sabendo que vai ter maratona no domingo? Então olha aí na tela. Tá aí, ó. Ficou acirrado o negócio. Ficou. Tá aí, ó. Domingo vamos começar mais cedo e vamos até de noite, cara.
De tarde até de noite. Aí, acho que vamos conseguir jogar tudo dos apoiadores, cara. Tudo. Então, Gireta, já que te deram essa moral, brilha. Coloca um bagulho doido ou bom pra nós. Desafio maluco. Tá valendo. Tá valendo, tá valendo. Música de desafio maluco. Qual vai ser o desafio? E a dança final, cara, no Busta Move. É a última dança, é o último chefe. É o último chefe. Aí, Luanzinho. Muito obrigado pelo Prime, Luanzinho. Muito obrigado, muito obrigado. A vinheta que não passou. Aí, ó. Luanzinho da gente. Valeu, Luanzinho. Nunca mais caiu Bazaro de Gozaro. Tô abrindo aqui o palpite. Palpite liberado, vocês podem palpitar aí com os pontos que vocês acumulam assistindo o programa. Tô vendo aqui no chat anterior o pessoal perguntando se a live acaba quando aquele contador na tela termina, né? É, eu continuarei fazendo stream, mas não serão todos os dias. Aquele contador é live todo dia de longa duração. Sem ele, né, fora da Staminaton, as lives têm uma duração menor e são em alguns dias da semana. Já digo que vou entrar no modo de concentração, tá? Vai ser com foco, no modo foco. Mas a batalha final, acho que nem isso vai ser necessário. Daniel Jorge. Kogu, eu vi um vídeo seu recomendando Harry Potter do Lego, se não me engano. Tá pensando em pegar esse novo Harry Potter Legacy? Tô meio hypado nesse jogo. Olha, Daniel, eu vou ver o pessoal jogando primeiro antes de eu considerar ele, cara. Porque eu não sou muito próximo do universo de Harry Potter. Mas eu quero ver como é que vai se desenrolar, né? Eu sou mais próximo, por exemplo, do universo Dragon Quest. Então, se fosse um jogo assim de Dragon Quest, eu ia estar super hypado. Eu quero ver como é que vai ser. Porque as pessoas estão botando muitas expectativas. E eu sinto que falta um jogo definidor pra Harry Potter, sabe? E vou até além, correndo o risco de sofrer algumas críticas. Mas vou falar, né? Porque é melhor a verdade. Eu acho que Star Wars ainda merece um jogo definidor. Não acho que ainda rolou um jogo definidor de Harry Potter, não. Mas de Star Wars. Né? Acho que ainda não rolou, cara. Um baita tá faltando. NJ pra cacete, valeu demais, cara. Quer dizer, NJ pra CT, eu que leio errado, cara. Tamo junto, cara. Valeu pelo resub. É, a gente tem o... Isso, a gente tem o KOTOR, a gente tem outros lá de briga, né? Tipo de... É, um lutando contra o outro, esqueci o nome. Mas eu acho que falta um jogo que, tipo, pô, esse é o jogo definitivo, tá ligado? Que, pô, passa pelo que o KOTOR tem. Eu gosto de KOTOR, mas, pô, KOTOR é um jogo de 2000 e caixa d'água, pô. 2004, 2003, sei lá, cara. Sabe?
Pô, tá, né? Pô, já tá na hora de fazer algo tipo um KOTOR. Pô, um KOTOR hoje em dia, cara. Pô, KOTOR é super legal. Tem um negócio de. É só deixar mais livre. Pô, com as possibilidades que você tem hoje pra fazer um Knights of. KOTOR é Knights of the Old Republic. Isso. Pô, hoje, com tudo aberto. Pá, tá ligado? Pô, até Vampiro à Máscara precisa de um desse, mas não vai ter. Por quê? Não tem o tamanho de Star Wars, né? Como que Star Wars, portanto, não tem isso, né, cara? Sabe? E você sabe uma coisa que seria muito legal com Star Wars, deixando rolar aqui os sonhos? Cara, que um jogo que fosse uma história de vida. Que você pegasse um personagem desde a sua infância até o final de uma jornada. Poderia inclusive se passar pelos eventos dos filmes, numa outra perspectiva, afinal de contas, o Rogue One foi um filme que deu certo. Pô, tipo o que Assassin's Creed 2, né, fez, né? Os pontos diferentes da vida, né? Seria muito legal. Né? E moderno. Um jogo moderno. Moderno. Eu sei que, pô, tem o KOTOR 1 e 2, entre outros. Star Wars tem jogo pra caramba, mas um bagulho moderno. Pô, gráfico lá no talo, mas otimizado. Trilha sonora sem aperreio de direitos autorais. Fanservice. Nossa, mundo aberto, planeta aberto. Vou dizer uma coisa para vocês, cara. Star Wars tem uma das melhores histórias, assim, a primeira trilogia, uma das melhores histórias e um dos universos mais ricos, que é uma parada que surgiu no cinema, cara, e se espalhou para um monte de coisa e é forte até hoje. Eu sinto que Star Wars é meio mal aproveitado. Dá para fazer tanta ideia legal ali, cara. Pô, a história é tão assim. Quantas coisas se fundaram? Porque Star Wars ele é baseado em várias coisas. Mas uma infinitude de coisas se basearam em Star Wars. Nossa, eu entrei nessa de Star Wars e tenho que fazer o desafio maluco. Mas, pô, Star Wars. Caramba, gente. Dá pra fazer muita coisa. Dá pra fazer muita coisa. Pelo amor de Deus. E single player. Esse é um ponto importante. Single player. Single player. Sabe? Porque MMORPG tem uns vícios de MMORPG. As coisas levam muito tempo para acontecer. É, sabe? Tem suas coisas. Single player. Eu sou um cara que eu defendo single player. Eu defendo a existência de single player. O Jedi Fallen Order é single player? Vamos ver. Ou ele é multiplayer? Vamos ver. Esse daí eu ainda não joguei. Ele tem tudo isso mesmo? Ele é tudo isso, já tem o jogo definitivo? Se tem, ignore tudo que disse. Esse eu ainda não joguei. Pô, Souls-like? Ah, Souls-like? Ô Dan, valeu pelo Prime. Tamo junto, cara. Ah, Souls-like. É Souls-like? Não sei, porque Souls-like não é muito inclusivo, pô. Souls-like é pra tryhardeiro, que nem nós. Mas vai convencer às vezes a família a jogar isso contigo? Não sei. Então vou jogar, hein? Não é só. O pessoal tá falando que não é. É, mas não é. Um dia eu vou jogar. R$ 200. É, um dia. Em algum momento. No futuro. Eu vou jogar então. Então eu vou ver. É mundo aberto? Ah, no Game Pass. É mundo aberto? História de vida. Um jogo mais livre. É o quê? Não é? Ah. E é definitivo mesmo sem ser assim uma história dessas? É Metroidvania? Bom, nunca joguei. Um dia eu jogo e dou minha opinião. Um dia. Tá no Game Pass, já facilita mais pra experimentar. Um dia eu vou jogar. Eu sinto falta de Star Wars, cara. Eu sinto falta.
Pô, o episódio 4, 5 e 6, o quinto filme é meu favorito de todos. Ali, que dali é um, pô, cara, é absurdo. Tem alma pra caramba ali. Tem alma jorrando naquele jogo. Naquele filme, naqueles filmes, né? Tem alma jorrando daquilo, cara. Inspiração, vontade. Eu já não gostei muito do 1, 2 e 3. Não consegui gostar tanto. Infelizmente. Pô, pra mim podia juntar o filme 1 com 2, o 2 com 3, sei lá. Porque meio eu vi no cinema. Eu vi tudo no cinema. Mas ainda hoje, o Rogue One eu acabei desengajando de ver. É, a trilogia nova foi quando eu desengajei. Eu fiz uma maratona do Star Wars 4, 5, 6, 1, 2, 3, em 2017. E aí naquela época, acho que foi 17, só tinha saído, ou tava no cinema, o segundo filme dessa trilogia mais recente, aí eu desengajei. Porque a história era um remake do episódio 4 e... Pô, a jornada do treinamento e tudo é uma parada que eu sempre curti, eu não sei se depois a história explica isso, mas eu meio que fiquei assim porque, pô, era... Sei lá, a protagonista conseguia tudo tão fácil. Ah, eu vou fazer um abraço. Fiquei tipo, pô, mano. Pô, mas a graça lá é o Luke treinando, pô. Pô, adoro. Eu sou um cara que gosta de arco de treinamento, de anime. Aí ela meio que, pô... Caramba. Aí eu desengajei de ver, não vi o Rogue One, não vi mais nada, infelizmente. Bom, falei, conversei, interagi, agora é hora de entrar no Kogu Concentração. Vou botar a meia luz, botar o som num volume específico e usar aqui o meu poder da concentração, que é a última luta, ou dança, para não ser tão beligerante, é a última dança do jogo. Primeira tentativa. Vem sem música. Agora sim. A aposta já rolou. Já rolou. E olha lá, Dragon Ball Z. E esse Z aí? Caraca. Caraca, ele tá no helicóptero. Pô, agora que eu me liguei onde ele tá, caraca, ele tá no helicóptero. Esse vocal me quebrou. Tirou meu foco. You
Eu estava focado na música da BR Turbo aqui, pô, com o Serginho Rondjakov. Segunda tentativa de três. Tonight's the night to remember. Pô, fiquei amedrontado quando eu vi que esse maluco era gigante, cara. Fiquei... Tentei defender aquele especial. Última tentativa. Tonight's the night to remember. Caralho, pegou em mim. Aí lombrou, vou perder. Defendi, caraca. Já era. You slammed.
aí não deu. Quase ganhei duas e a última ficou ruim mesmo, porque quando ele soltou aquele especial, a vista chega a estar até ardendo, de tanto que eu fiquei focando, caraca. Chega a estar ardendo minha vista, tá embrasada. Cara, ali deu tudo errado. Essa última foi tudo pro espaço. Primeiro que ele jogou de volta o meu especial, que eu soltei sem querer. Olha a merda. Olha a merda. Sem querer eu soltei a desgrama do especial. Sem querer. Ele devolveu, arrebentou comigo. Aí depois ele solta um especial e eu não consegui defender. Aí foi tudo embora. Mas as duas primeiras foi quase. Foi quase, foi quase, foi quase. Foi perto. Puxa vida, que pecado. Capitão Puck, muito obrigado pelo Prime, cara. Valeu mesmo. E aí, direto, ó. Vai. Pô, bem que podia mandar outro desafio maluco pra nós, hein. Até onde lembro, desde que aperta as direções certas, só precisa seguir o ritmo do X e O, o que ajuda bastante nesse por causa dos combos de 5 setas. Aí jogando portáteis. Aê, chegou. Chegou. Cara, pra encerrar essa stream, a gente ainda tem um tempo. Vai dar tempo, vai dar pra jogar umas doideiras. Se ainda ficar na vontade, eu coloco na direita em breve de novo. Jogando portáteis, todos os portáteis à nossa disposição com jogos aleatórios. Então vamos ver. Tô abrindo aqui o negócio. Tá aí, ó. Que jogo que vai cair? Pode cair absolutamente qualquer jogo, bicho. Qualquer coisa. Bum. Opa, chegou um apoio aqui do Anônimo. Muito obrigado, Anônimo. Chegou aí. Aí, ó. Muito obrigado. Veio como Anônimo. Muito obrigado. Yuri Perkele. Thank you, man. Thank you. Thank you. That was a great gift. Thank you. Welcome, Yuri. How are you? Good to have you around. Perkele. Vamos abrir... Vamos abrir este tal de Surf Ninja, que eu acho que eu conheço. Acho que eu já joguei isso. Se for o que eu tô pensando... Se o Speedrunning, Harry... Arregui? 23 milênios, eu já joguei isso aí, é uma bomba. Foi enganado. Que coisa, né? Por que será que é uma bomba? Eu não sinto que seja. Não sei, o que será que denuncia isso? E aí, Cortes? Do TJR, tudo bom? Pô, é um filme? Caraca, filme mesmo? Sério, tem filme disso? Ah, foi você que mandou o Pix. Valeu, Zahanesh. Brigadão, cara. Obrigado, obrigado.
E foi. You should, Yuri. Gremlins 2 is one of my favorite games on NES. And it's pretty quick to, I don't know, to learn. I don't know. Maybe when we think about speedrunning, it's a probably way more trickier than trying to just beat the game, but I don't know. Those NES fast-paced games are one of my favorite kind of retro video games, and I should play that game again. Eu tô falando com ele do Gremlins 2 do Nintendinho, que eu já até mostrei lá no YouTube, que é um jogo muito... Esses jogos assim do Nintendinho, jogos antigos, que são rapidinhos de jogar, ele é um jogo rápido, eu gosto muito. Eu falei até com ele, pô, eu deveria rejogar esse jogo, eu gostei muito dele. Yuri é um dos nossos primeiros espectadores de quando eu fazia programa em inglês. Até muito recentemente, hoje foi superado por Portugal, mas até recentemente a nossa maior segunda audiência depois de brasileiros era de finlandeses. Ele sempre tá aqui com a gente. Ah, não tá funcionando o controle? Peraí. Ah, já sei o que é. Tá resetado o bagulho ali. Peraí. Aí. Pã, pã, pã. Lembra que deu aquele bug no meu emulador? Isso aconteceu com esse de Sega também. Perdi várias configurações. Meu príncipe, seu destino está acima de você. Você vive um herdeiro de 4 mil anos de trono, segurado por um guerreiro reis. Você, pai, seu pai foi eslaiado, então infante. Quando agora ele procura eslaiar você e seu irmão, o único sobrevivente membro da família royal de Patusan. Seu ninja mal, tropas... Estão stalk... Nossa. Que isso? É um Michel Temer robótico? Que isso, Michel Temer? Eu sei que é você. Você esqueceu da outra parte da máscara, Michel Temer. Eu sei que você tá planejando isso tudo aí, ó. Vá para a América, encontre os meninos e mate dois deles. Eles têm que morrer, tá? Eu quero eles dois mortos, tá? Que isso, Michel Tremere? Fase 1. Palácio Restaurante. Caraca, meu. Caraca. Nossa senhora. Pô, o Game Gear ali? É, o Game Gear era gigantão mesmo. Isso daí é 8 bits. Kenshin. Batendo as tartarugas ninja. Tá vendo? Bem que falou que era uma bomba, né, Wendelin? Avisou, avisou. Aí, Vinícius Kogu, esqueci de agradecer pela indicação do DuckStation. Estou gostando muito. Aliás, poderia me recomendar um bom emulador de Mega Super Nintendo? Parei nos SNES. Cara, de Super Nintendo eu vou te indicar muito o SNES 9X ou o B-SNES. De Sega, cara, acho que o Gens ou o Kega dá conta do recado. Né? Deixa eu ver mais o que eu tenho aqui, cara, no meu acervo. O que mais que você poderia usar? Aqui eu posso falar sobre, né? Aqui, deixa eu ver o que mais eu tenho aqui no meu acervo. Eu não tenho muito definido, não, sabe? Eu acho que esses daí dão pro gasto legal.
É, o Fusion, inclusive, é o Kega, isso. Ele tem algumas funcionalidades limitadas ali, ele é. Que isso, cara? Meu Deus, cara, ele não sabe se ele vira, se ele é um pirata. Ele tem cara de pirata, de rótulo de bebida barata. Ele ao mesmo tempo, sei lá, cara. Ele parece tudo menos um ninja. Ih, rapaz, estamos na Califórnia. Caiu o ratão! Olha o tamanho do rato! O rato! Olha o rato! Pô, o cara, o Michel Temer mandou um esquadrão de ratos para me eliminar, cara. Você pode me explicar por que que ele pula e leva a sombra junto? Que coisa sobrenatural é essa, cara? Ele pula e leva a sombra junto com ele, dane-se. Ou talvez ele passe a calçar 89. Meu Deus. Tem uma seta ali em cima, né? Parece uma seta aquilo, eu acho. Como se fosse fácil. Se perder no jogo. Serião, cara. Caraca, tem até level no bagulho e eu não consigo dar um pulo, cara. Vou usar o Triazuri. Uma dica. Compra um continue, uma arma, vida bônus, curo Johnny. Zat Power Up. Olha só, cara. Não, ele destroca sozinho, cara. É, ó, não pode mais. Olha, gulê, gulê. Não pode mais usar. Caraca, o reset era resetar o jogo.
Caraca, meu irmão. You're going to say that you love this game, Yuri. Of course it was that. Que jogo bonito. Jogo formoso. É esse raiz, hein, cara? Armoreio de Unite. Pô, isso daí pro Wonderswan, meu amigo. E aí, fellows, tudo bom? Olha só. Armorei unir. Deixa eu ver. Por que que... Será que tem que jogar ele trocado? Nossa, a música é assim mesmo? Nossa, tá tudo bem aqui, tá tudo bem. Pra eu jogar lá nos apoiadores, sim, só pelo apoia-se, Zahanesh. Caraca, estratégia. Estratégia. Cara, a música tá toda... Não é possível, cara. A música tá toda esbárdia. Vamos girar outro... Estratégia em japonês é assim, então? Cara, hoje promete, cara. Olha a capa da parada, velho. Não é possível, mano. Hoje o negócio promete. E eu estava com saudade. Eu estava com saudade. Do que eu estava com saudade? Você é capaz de imaginar do que eu tinha saudade? Primeiro vamos ver se esse jogo é digno. É digno? É digno do que eu estou com saudade? Vamos ver. Não vai sair disso? Ai, meu Deus. Tá bom. Como é que é o nome do jogo? Razor Freestyle. Freestyle. Scooter.
Vai ou não vai? Esse é um... É, pronto. Depois daquele cara ali, da abertura, este é um legítimo jogo que merece o selo Bruno de Luca de jogo jovem. Merece. Esse merece. Aí sim, selo Bruno de Luca. Que saudade que eu tava desse selo, cara. Fazia um bom tempo que eu não vi o selo Bruno de Luca de jogo jovem. Aí sim, cara. Já estou me sentindo cabeção de malha. Nossa! Deu a louca no garoto agora. Pô, isso é Paperboy. É Paperboy de esportes. Eu fiquei em segundo. Eu não tenho dinheiro pra comprar o tênis, tá ligado? E boné? Ah, não, é roda. E o eixo? Ah, não tem dinheiro, cara. Olha o Lecheval. O Lechevalzinho. Jogo com lojinha é jogo bom. É isto. Caraca, Generic The Game. Generic The Game. O prêmio de jogo mais genérico de todos os tempos. Ah, põe um avião aí, pô. Tipo capa de caderno, tá ligado? Põe um avião aí, cara. É. Mas isso tá com jeito de ser simulador, cara. Super Hornet.
Super Hornet FA. Cara, umas doideiras. Ah, fofo. Caraca, guerra do Iraque, brother. Anos 2000 aí, ó. Meu Deus, o chefe final vai ser Saddam Hussein, cara. Mano. Caraca, mano, olha a treta. Inteligência indica que o presidente iraquiano Saddam Hussein tem fábricas produzindo armas de destruição em massa para usar contra os interesses americanos ao redor do mundo. Cara, mano, isso envelheceu. Isso envelheceu de tal maneira. Cara, é como se tivesse caído aquela água de ferrugem de bombril no leite, você deixou ele pra fora num calor de 43 graus, só voltou de noite quando uma nova espécie de vida já tinha surgido dentro da panela. Eu sabia que era simulador. Aí eu vou mudar o nome do jogo. Pô, tô esquecendo. Super Hornet Game Boy Advance. Que foi? Como? Ah, não sabe voar sozinho, não? A nave tem som de pistolinha de São João, tá? Tchum! Cara, eu não vou fazer isso com vocês, não. Esse som, essa câmera virando... Cara, hoje o negócio tá... Espírito Gilberto. Hoje... Olha, o Mica Pedro. Hoje tá ótimo, pô. Jogo de cassinagem. Palácio de Ceazar. É, a música toda safadinha. Nossa, mas... Caraca, a quantidade de letra. Eu tô no banco, pegando todo. Tá, ok, obrigado. Ok, obrigado. Porque a alma dele já foi embora, cara. A alma dele já saiu do corpo, cara. Ele agora, ele virou um zumbi do cassino, cara. Aí ele não tem mais alma aí não, cara. Ele largou mulher, largou as crianças, largou tudo. Pronto, agora ele, olha lá, olha os olhos dele. Olha os olhos de quem já deixou tudo pra trás, cara.
Ainda me cozei, valeu pelo Prime. Muito obrigado. Muito obrigado. Caraca, meu irmão. Não tem braço. Não tem braço. Olha lá. Não tem braço. Pô, Tega, tu me quebrou. Baralho A4. Pô, aí é sacanagem, cara. Uma folha de Chamex, tá ligado? Impresso, bagulho, papel, cartão. Pô, o baralho, tá ligado? Caraca, cara. Tamanho do... Pô, cara, aí tu me quebrou, minha mão. Caraca, que vacilo, cara. Pô, cara, tô jogando baralho com cartão de aniversário. Olha o dedinho dele. Olha, olha, olha o meu Jesus. Pô, não tem nem música. Meu Deus. Caraca, isso é muito bizarro, cara. Detalhe. Detalhe, qual o nome que a gente botou no nosso personagem? Ok, obrigado. É o nome dele. Ok, obrigado. Qual é a resposta dele? Ok, thanks. Caraca, quais as chances, minha mão? Beleza, ok, obrigado. Aqui não é tá pobre. Ok, obrigado. Keno. Deus, meu irmão. E para cá, o que que tem? Eu não sei o que é um Keno. Ou aí, nossa, aí um baralho A4 na mão, uma metralhadora na outra. E, meu amigo, está tudo certo. É isto. Elemental, como é que é o nome? Elemental Monster. Vamos ver que jogo é esse. Elemental. Elemental Monster Itsu Hashira Gamino Naso. Aí, Descuido. Muito obrigado, Descuido. Valeu demais. Do nosso Nintendo DS. Tô abrindo aqui. Nossa, a tela tá tremendo. Tá certo isso? Pô, tá parecendo filme antigo.
Caraca, corte rápido. O jogo tá se tremendo inteiro, tá com frio. Joga uma casaca nele. O jogo, ele deve ser bug isso do emulador. A arte é bem original, né? Meio sol de vídeo, assim. É jogo de cá. Aí, tem um Charmander bebê ali, ó, que fofo. A outra tela. É Jodicar. Cara, Jodicar em japonês é difícil. É difícil de entender. É difícil de jogar. Mas não conheço a franquia. Não conheço, nunca tinha visto. Saideira. Qual será a nossa saideira? Ah, eu vou trazer de novo esse quadro. Dole 1, dole 2, dole 3. E. Bum! Ah, isso não. Bum! Ah, isso, pelo amor de Deus. Bum! Ah, isso já caiu. Bum! Não! Pô, só pra cair negócio de estratégia, negócio de Mahjong, dama. Pô. Opa! Spider-Man Shattered Dimensions. Caraca, nunca vi esse jogo. Né, tem, quando é jogo, quando é, a live é só disso, eu coloco uns joguinhos assim, tipo de dama, essas coisinhas. Mas quando não é, aí aqui, né, durante a Staminaton, aí, pô, aí tem coisa que eu já pulo. Porque, pô, aí não dá, né? Mas isso daqui parece promissor, cara. Ah, esse parece bom. Tá baixinha a música. Stan Lee? Powered hero, the amazing Spider-Man. Now get ready. You've never experienced action and excitement before with such universal appeal. I got word that Mysterio found some old rock or tablet that was dug up in the construction site. I'm not sure what it is, but if he wants it, I'm sure he's got trouble in mind. This should be easy enough. All right, quick stretch of the hammies, and we're off. These neighborhoods aren't gonna friendly themselves.
Metroidvania? Web swinging, still the best part of the job. Past that, not right now. Ainda não posso entrar. I shall not pass. Access denied. Pô, tem um item ali, cara. Opa, um bandido aí pra encher de bolacha, cara. Tem algo ali atrás. Aqui a outra tela tem um mapa. Oh, you want a piece of this? Did you learn anything from the crate? Go get 'em, Spider-Man. It's like swinging. É um tutorial aqui. Upgrade. Guy could get used to this. Nice. I could use a quick breather. Caraca, lá, cara. Ah, é tipo a tela lá do. Ah, lá do. Pô, cara. Cara, isso é totalmente aquele. Olha o mistério aí. Have uncovered the key to defeating that pesky Spider-Man. Spider-Man, you will not foil my plans this time. We really need to find a new way to solve our differences. Nossa, meio. Cara, que interessante. Nossa, o combate é muito bom. Olha o combate. Olha a porrada lambrando. A porrada lambrando. Caraca, que achado inesperado. Roube o tablete. It's time to get my web. I won't let you take it. I'm not asking your permission. Just a quick yank and. No! What row? Did that just. And you went. What? Well, at least this is. Spider-Man! Madam Web? If you're here, this can't be good. All is not good, Spider-Man. Mysterio obtained a most powerful artifact, which holds the balance of reality. Caraca, um bagulho de ir em outras dimensões? Shattering it, dimensional rifts have opened, spreading pieces of the tablet across both time and space. Que interessante. Gogo, esse jogo é excelente, Bela Alves fala. Metroidvania é super gostosinho com uma ótima história. Tá fechando com chave de ouro. Acho que isso daí vai pra direita, hein? In a past unlike our own, and a future which may now never come to pass, I speak to you. Que Homem-Aranha é esse aí? Go forth and restore the tablet, or your reality. Tem pra console de mesa? Qual? Will cease to exist forever. Amazing Spider-Man. You must pass your shard to the other heroes so that they too may use its power to locate the remaining pieces. Seek out the dimensional gateways. The tablet will guide. Saiu pra PlayStation 3 360. Well, Aunt May always said I could use a little more guidance. É igual o jogo, tipo com gráfico melhor? All right, magic shard, do your thing. PC. Ah, é outra parada. Não é Metroidvania então. Entendi. Aí, agora abriu. Olha só. Video game all of a sudden? Ele falou esteiras. De repente eu tô num videogame. Dodge, a habilidade do Homem-Aranha escapar de um tac. All right, baddies, take your best shot.
Caraca, é um Metroidvaniazinho, cara. Habilidades. Tu vai desbloqueando habilidades. Olha só. Aí eu já ia perguntar, cadê os inimigos? Aí tem o diabo da caneta. Aí tem o diabo da caneta. Tem que ficar girando e clicando. Search the museum for the tablet fragment. Where criminals dwell, the fragment awaits. I've got to get my hands on that fragment before it's too late. Aí esse é o Noir, então. Your counterparts have powers you do not possess. There may be a way to use this dimensional anomaly to our advantage. Caraca, que doideira. Ei, Léo TC, vindo aqui depois de ter maratonado no YouTube. Valeu, Léo. Obrigadão. Bem-vindo. Can get into the museum through the subway. I'll head in through here. Won't find me in here. Cara, belo achado. Belo achado esse jogo, hein? O nome dele é Spider-Man Shattered Dimensions. Muito bom, muito bom. Gostei mesmo do jogo. Gostei mesmo, pô. Belíssimo achado, tá aí a capa dele, cara. Que é uma versão do DS, aparentemente de um jogo mais famoso aí, pelo que vocês estão dizendo, né? Caramba, cara, olha, belo achado, tô feliz com esse achado. Depois de todos esses jogos aí, capciosos, digamos assim. Caramba, cara, que coisa boa. Estamos chegando no final de mais um programa. Muito obrigado pela presença de todos vocês. Tautológico, planeja jogar Hi-Fi Rush na live? Eu acho que eu quero experimentar ele. Eu nem sei do que se trata, mas tá todo mundo falando tanto. E eu tô aí com um Game Pass, Tautológico. Valeu pelos bits. Gente, amanhã a gente tá ao vivo aí de noite, ó. Sabadão de noite e domingo com maratona, hein? A gente vai de tarde até de noite. Domingo. Anota na agenda. A gente vai de tarde até de noite aí, cara. Tá, vamos que vamos. Domingo o bicho vai pegar. Vai ter aí timeline dos videogames, um monte de coisa. Daqui a pouco a gente tá ao vivo. Todos os dias aqui na Stamina Tom, ao vivo, ó. Tá aqui a nossa, o nosso timer. Enquanto tiver esse relógio aqui, tem stream todos os dias. Obrigado pela presença de vocês. Um grande beijo, fiquem bem. Nosso Twitter e Instagram é Cogumelando TV. Se inscrevam lá. Nosso, opa! Que legal, puxa vida, Léo Hart, Cogu, conheci o canal pelo YouTube, já platinei o canal e agora acompanho as lives, de fato, um belo achado, valeu Léo Hart, muito obrigado, cara, valeu pelo apoio, obrigado por sua presença e por fazer parte de nossa comunidade, valeu demais. Perkeleyere, thank you so much for stopping by, Alex aí com a gente, Henrique Rodrigues, Gus de Praga, Fellows, todo mundo, galera, Leo Nation, brigadão, nosso YouTube é Cogumelando Videogame, nosso Discord, discord.gg/cogumelando. Sempre que eu começo a live, eu aviso no Twitter, no Instagram, no Discord, em tudo, tá, gente? Eu aviso, Facebook, tem página no Facebook também, Cogumelando, eu sempre aviso. Obrigado pelo apoio, o apoio de vocês, como o de Leo Hart, aumenta esse timer e a gente vai ao vivo rumo ao infinito. Já quase são 9 meses ao vivo. Faltam menos de 100 dias para a gente chegar em um ano de Stamina Tom. Rumo ao dia 300, rumo a um ano em maio. Ao vivo todos os dias aqui nesse evento muito especial. Obrigado por trazer a gente até aqui. Tamo junto sempre e até já. Sábado de noite ao vivo, domingo maratona, indo de tarde até de noite. Tamo junto e até já. Um abraço para vocês.
se terminar. Ainda não entendi essa minha sina de fazer com que o mundo possa completar seu próprio desafio. Cortes do TJR, muito obrigado aqui pelo apoio, chegou no PicPay. Essa comunidade é boa mesmo, hein? Tem apoio até no dia que o Pix caiu no Brasil inteiro.